Muito boa tarde a você que se liga na América Web TV, em parceria com a TV Live Sport. Seja muito bem-vindo às emoções da Série B1 do Campeonato Carioca. É o segundo turno que você acompanha agora de maneira ao vivo e exclusiva. O América que vem de vitória na primeira rodada, venceu por 4 a 0 o Gonçalense, 3 gols do Léo Rocha, que é o artilheiro do América na Série B1, com 5 gols. O América que ficou na quinta posição no primeiro turno, 17 pontos, enfrenta o Friburguense, que empatou na primeira rodada. Desse segundo turno, que é a Taça Corcovado, empatou com Queimados, equipe aí que ficou na última colocação no primeiro turno. Meu nome é Leandro Mamute, estou aqui ao lado do Rian. Muito boa tarde, Rian. Seja muito bem-vindo. O América que vem em ascensão. Das últimas 6 partidas, o América venceu 5, empatou 1. Um bom desempenho do Lúcio Niso à frente da equipe. Vem aí para essa retomada no segundo turno, para buscar o título do segundo turno. Muito boa tarde, Mamute. Muito boa tarde a toda a nação rubra que nos acompanha agora aqui na TV Live Sport, a TV no América também. Eu tenho uma expectativa muito grande para a partida de hoje. Realmente o América vem numa pegada muito forte desde a chegada do Lúcio Niso. São grandes resultados, 6 partidas sem derrota da equipe americana no campeonato. Então vem com uma expectativa muito grande para essa partida de hoje, até porque encara uma equipe forte também, que tem uma campanha muito similar à do América na competição. É um ponto apenas de diferença no somatório total. Então é um jogo muito interessante para a gente analisar, até porque esse segundo turno tem que ser encarado como decisão todas as partidas. E o América começou muito bem com o pé direito, como você falou, Léo Rocha, grande destaque do América. Tem alguns dados interessantes aqui para passar sobre o Léo, daqui a pouquinho a gente conversa aqui. Mas a expectativa é grande e eu espero que o América saia daqui vitorioso. E a torcida do América se faz presente aqui no estádio Eduardo Guilherme, estádio que tem capacidade para 6.550 pessoas, mas em 84 chegou a abrigar quase 13 mil pessoas, 12.689 no jogo entre Friburguense e Botafogo. Voltando a falar do América, que vem para sua segunda partida nesse segundo turno, também Friburguense vindo para sua segunda partida, o América do técnico Lúcio Niso. Desses 6 jogos, venceu 5, empatou 1, e se vencer hoje, vai fazer um feito que não acontece há 3 anos, que é vencer a quarta partida de maneira consecutiva. Ou seja, mais do que 3 pontos, tem também esse recorde para quebrar do América, que já há 3 anos, desde 2014, não acontece. É verdade. Além de quebrar também esse tabu, que desde 2013 o América também não consegue um resultado positivo aqui no Eduardo Guinle. Mais uma para a história e eu espero que o América consiga esse resultado hoje. Tem totais condições de conquistar o resultado e a gente vai para o jogo agora. E eu espero contar com a sua audiência nessa partida de hoje. É isso. Para você que está acompanhando essa partida, tem o patrocínio de Cartórios de Protesto BR. Acesse o site protestodetitulos.org.br e lá você consegue acompanhar, verificar todos os tipos de protesto de maneira gratuita. É o grande patrocinador do América que leva até você, América Web TV, os jogos do América na Série B1, nessa caminhada rumo à primeira divisão do Campeonato Carioca. Tá rolando a bola, tá valendo, tá aí o que você queria. Friburguense recebendo o América, segunda rodada do Campeonato Carioca. Já tem lançamento do América buscando a área. No momento já tem falta marcada ali contra o América. Trazendo à disposição dos jogadores do América para essa partida. O América vem com o número 1, Felipe, 2, Belarmino, 3, Peçanha, 4, Rafael Azevedo, meia dúzia para o Thiago Correa, fechando ali a defesa do América. 5 para o Alan Nascimento, 8, Maiaro, 10 para o Léo Rocha. 7 para o Juninho Bolt, 9 para o Nivaldo, 11 para o Alan Barreto. São jogadores aí à disposição do time titular do Lúcio Niso. Na equipe do Friburguense, equipe que vem com 5 alterações em relação à equipe que jogou a primeira rodada e empatou com Queimados. 1 para o Luiz Felipe, 2 para o Ian, 3 para o Bruno, 4 Roberto Júnior, 5 Sérgio Gomes. Meia dúzia para o Lucas Salles, 7 para o Lucas Toledo, 8 Jefinho, 9 para o Lohan, 10 Gleison, 11 Ziquinha. O Sérgio Gomes é o jogador mais velho na equipe que está em campo, tem 43 anos. Ziquinha tem 37 anos, inclusive conversava com o Rian. Jefinho, número 8, é um jogador que tem passagem pelo América também.
É verdade, Mamute. O Jefinho, torcedor do América, conhece muito bem. Teve grandes passagens pela equipe americana em 2012 e 2013, disputando o Campeonato Carioca da Série B e também a Copa Rio. Mais de 40 partidas com a camisa do América, 2 gols marcados. É um jogador que é conhecido pelo torcedor. Tem que ter cuidado, que é um jogador habilidoso, joga ali pela meia esquerda. Todo cuidado é pouco com esse jogador. O América que tem como destaque o Léo Rocha, que é o camisa 10. Aí no detalhe o capitão Peçanha, número 3 da equipe do América. Ele que nas mãos do Lúcio Niso retornou à zaga, retornou à defesa americana e fica com a faixa de capitão. Um jogador que vem trabalhando muito bem, vem ajudando o América nessa ascensão. O Lúcio Niso que tem um aproveitamento no comando do América nessa passagem atual de praticamente 89%, 88,8%. Aí em 18 pontos disputados, conquistou 16. Resultado muito positivo do técnico Lúcio Niso. Ali segurando a bola o Bruno, entregando na direita para o Ian. Retorno de bola para o Bruno. Trabalha a bola no campo de defesa. Inversão de jogada, tentando o lado esquerdo. Essa bola vai chegar no Lucas Salles. Faz o domínio, a marcação é do Maiaro, chega em cima. Tenta chegar por baixo para dar aquela cavadinha, aquela travada por baixo. Essa bola saiu pela linha lateral. O Belarmino Cabeleira já aparece para a cobrança. Mandando essa bola para frente, buscando o Juninho Bolt. Tomou a frente ali o Roberto Júnior. Fez o domínio e vai mandar essa bola de canhota lá para o meio campo. Aí faz o domínio o Gleison. 2 na marcação. Chega em cima o Maiaro, fechando o perímetro. Fez o desvio, essa bola saiu pela linha lateral. Posse de bola é para o Friburguense. Nesse primeiro tempo, ainda início de jogo. Lembrando que você participa curtindo, comentando e compartilhando a nossa transmissão via Facebook. Para os amigos que também acompanham pelo YouTube, nosso muito boa tarde, seja muito bem-vindo. É a segunda rodada do Campeonato Carioca B1. A falta do Thiago Corrêa pelo lado esquerdo. Já cobrou rapidinho ali o Ziquinha, entregando a bola pelo lado direito. Vem na descida o Friburguense, pode pintar cruzamento, chega ali na marcação. Em cima, colocando para fora. E é o primeiro escanteio do jogo, escanteio para o Friburguense. É, o Friburguense, como mandante, começa tentando vir para cima do placar. E tem que tomar cuidado com essas ações pelo lado direito, porque o time tem jogadores experientes que sabem muito o caminho do campo. Aí tocando a bola o Friburguense, ajeitando pelo lado direito. Passou pelo primeiro, pintou cruzamento, quem fazia a marcação era o Alan Barreto. E o Léo Rocha está sobrando no campo de ataque. Aí no detalhe o Thiago Corrêa. Torcida do América faz barulho aqui no Eduardo Guinle. Vem pro segundo escanteio, levantou no primeiro pau, o desvio é feito pelo América. Bola com o Nivaldo para vir pro contra-ataque, rolou a bola pro Léo Rocha, chega ali por baixo o Ziquinha, cortando e colocando para a linha lateral. Arbitragem desse jogo, o árbitro principal é o Maurício Machado Júnior, auxiliado pelo Rodrigo Rodrigues. E a segunda auxiliar é a Milena Cristina Barros. O quarto árbitro é o Fernando Varela. Recuperação de bola pelo Friburguense. Aí o Sérgio Gomes, derrubado número 5. Falta para o Friburguense. Cobrar ali no campo de defesa. Toque de lado, Roberto Júnior. Retornando para o goleiro Luiz Felipe. Os dois tabelam. Volta a bola para o Roberto Júnior. E aí tem uma avenida pela frente para trabalhar a bola, o Roberto Júnior. Mandou a bola para o Gleison. Gleison recuou ali, uma bola quadrada para o Roberto Júnior. Voltou para buscar o defensor do Friburguense. Vamos chegando a 5 minutos e meio. O lançamento do Roberto Júnior vai nas mãos do goleiro Felipe. Goleiro que tem mais minutos com a camisa do América nesse campeonato também. O jogador que esteve em todas as partidas, jogou todos os minutos do América. Ao todo aqui, sem contar os minutos dessa partida, o Felipe já atuou por 1.049 minutos nessa Série B1 do Campeonato Carioca. É uma grande referência da equipe do América, né, Rian? Com toda certeza, é uma liderança dentro de campo, um jogador que tem muitas passagens pelo América, pode chegar até o 100º jogo essa temporada ainda, então representa muito para o torcedor americano, é um jogador que dá muito sangue dentro de campo e é, sem dúvida, sim, um dos líderes dessa equipe. Aí lateral para o América, o Belarmino se apresenta para a cobrança. Que primeiro tempo, 6 minutos e 18 segundos. No detalhe, o Belarmino.
jogador da Portuguesa emprestado para o América. Mandando a bola para o Maiara, o melhor. Para o Lucas Salles, subiu de cabeça, colocou para fora. E essa bola vem para o campo de ataque para o América. Lembrando que essa transmissão tem o patrocínio de Cartórios de Protesto BR. Acesse o site protestodetitulos.org.br. Vem o Bela, mandando a bola para o campo de ataque, matou no peito o Alan Barreto. Fez tabelinha com o Léo Rocha, mandando a bola para o Nivaldo. Vem o América, dominou, segurou, deu um tapa de esquerda, Léo Rocha! E o Felipe fez a defesa, uma bola fraquinha do Léo Rocha, pegou de canhota, mandando o Felipe estava bem colocado. Vem o América, fez dominou, a defesa, mas segurou, primeiro lance de perigo do América nesse primeiro tempo, hein, Rian? Me agrada muito essa aproximação entre o Nivaldo e o Léo Rocha, são dois jogadores que têm muita habilidade, muita técnica a oferecer neste meio de campo. O Léo Rocha, para quem gosta dessa parte de números, o Léo Rocha ele tem 405 minutos em campo com a camisa do América e já marcou 5 gols. Ou seja, não sou eu que estou falando, segundo os números, a cada 81 minutos tem um gol do Léo Rocha. Ou seja, tem cheiro de gol. Podemos dizer que a cada partida ele marcaria um gol segundo esses números. Aí o Alan Barreto distribuiu a bola para o Léo Rocha. Vem para cima o América. É para o Juninho Pontinho. Chute, carimba na defesa. Bola sobrou, Léo Rocha! Na trave! Uma bomba de canhota. Essa bola deu um beijinho sedutor na trave esquerda. Quase o primeiro do Mecão, hein, Rian? Eu falei, Marmute. O Léo Rocha tem cheiro de gol. E com certeza tá amadurecendo o gol do América. Um chutaço de fora da área. Por muito pouco no detalhe. Ela não entrou, Marmute. É o artilheiro do América, o Léo Rocha. Tem 5 gols. E 4 jogadores dividem a artilharia da Série B1 do Campeonato Carioca. Daqui a pouco eu trago para vocês os números. O Léo Rocha vem para a cobrança do primeiro escanteio para o América nesse primeiro tempo. A torcida americana canta aqui no Eduardo Guinle. Levantamento no primeiro pau, sobrou para o Alan Barreto. Essa bola tocou na mão do defensor, hein? A bola tocou na mão do zagueiro ali do Roberto Júnior, mas mandou seguir a arbitragem. A bola com o Rafael Azevedo, sobrou para ele. Chega brigando ali o Sérgio Gomes. Vem o Peçanha de primeira. Aí já não estava valendo. Já havia subido a bandeira do senhor Rodrigo Rodrigues. Infração já marcada em favor do Friburguense. Bom momento do América nesse primeiro tempo, hein? É, o América começando a mostrar que veio, né? Começando a impor o seu ritmo de jogo com as jogadas pelo lado direito, usando a velocidade pelo lado esquerdo também, com essa variação entre o Nivaldo e o Juninho Bolt. Eu acredito que o América vai crescer ainda mais nessa partida e já tivemos bola na trave, é só o início, tem muita coisa para acontecer ainda. É o Roberto Júnior jogando essa bola pelo meio. Foi derrubado. Ali o Lohan, que é o artilheiro do Friburguense da competição. Tem 6 gols. Levantamento de bola na ponta esquerda. Essa bola vai chegar para o Lucas Salles. E a Milena Cristina Barros já levantou a bandeira. Ela no detalhe para você. Impedimento marcado em favor do América. Por aqui, 0 Friburguense, 0 América. E é claro que essa transmissão tem o patrocínio de Cartórios de Protesto BR. Acesse o site protestodetitulos.org.br. E Mamute, você vinha falando sobre o Lohan, um garoto de apenas 21 anos, que já fez 6 gols nesse campeonato carioca, que são os grandes destaques desse time do Friburguense, que é o camisa 9 Lohan e o Ziquinha, número 11, interminável Ziquinha, 37 anos, de pura vitalidade jogando pelo Friburguense. E um detalhe muito curioso, que essa dupla, Lohan e Ziquinha, somam 9 gols no Campeonato Carioca dos 14 que o Friburguense fez no campeonato. Ou seja, mais de 67% dos gols do Friburguense saem dos pés desses dois jogadores. Ou seja, temos que ficar de olho aí nesses dois jogadores. Com toda certeza. Grande perigo aí contra o América. Lembrando que você pode se tornar também sócio-torcedor do América, com planos a partir de R$ 13,00. Acesse o site americanaveia.com.br. E a partir do plano América 1922, que são R$ 22,00 mensais, você tem passe livre em todos os jogos que o América tem o mando de campo. Olha que beleza, paga R$ 22,00 por mês e pode ir a qualquer jogo com o mando de campo do América. Levantou a bola, o Léo Rocha, o Alan Barreto passou no vazio. Essa bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para o Friburguês. Que molezinha, hein, Rian? Paga R$ 22 por mês e tem direito de assistir e entrar gratuitamente em todos os jogos que o América for o mandante. É só você acessar americanaveia.com.br. Tá aí uma grande oportunidade para quem nos acompanha aderir a esse pacote de sócio, R$ 22 apenas. Tranquilo, 2 cervejinhas você gasta. Paga nem, vamos fazer aquele merchan, quem sabe eles patrocinam a gente no futuro. Paga nem a Netflix, que é R$ 22,90, né? Exatamente, é o preço do meu plano mesmo. Aí. Tá vendo? Já dá para conseguir aderir e ir ao estádio. E não é só essa molezinha, não.
o sócio-torcedor do América tem uma série de vantagens. Tem um clube de vantagens, podemos dizer assim. Tem bola para o campo de ataque, subiu cortando o Bruno. Bola no meio, o Nivaldo brigou. Falta marcada a favor do América. Por aqui, 11 minutos e 40 segundos aí. O árbitro da partida, seu Maurício Júnior. Bola do lado direito, vem Belarmino. Na descida, mandou para a área. O corte é feito pelo Lucas Salles. Recuperou a bola no campo de defesa. Tentou tirar dali, chegou apertando o Juninho Bolt. Essa bola saiu pela linha lateral. Poste de bola para o friburguense. E Mamute, já tá pegando fogo aqui a interatividade no nosso Facebook. Manda um abraço para os nossos amigos aí. Com toda certeza. Ó, já sei uma pessoa, não olhei ainda, mas a Júlia Mariano, nossa cantora preferida, com certeza está aí na audiência. Com toda certeza. Olha o cartãozinho amarelo, hein, pro Lohan. Subiu o amarelinho aqui no Eduardo Guinle. Cartão amarelo contra o friburguense. Já fica pendurado nesse primeiro tempo. Você acompanhou na repetição. Friburguense já com o jogador pendurado, né, Rian? É, levantou um pouco o pé ali em cima do Léo Rocha. Acabou sendo um pouco imprudente na jogada e acabou tomando cartão amarelo merecido. Falta perigosa pro América. Lohan que fez o gol de empate contra o Queimados na primeira rodada. É isso aí, o Lohan que vem para mais uma passagem no Friburguense. Ele que marcou 12 gols no ano passado, está de volta. Veio Belarmino mandando essa bola para a área, subiu o Alan Barreto. Sobra de bola, vai ficar com o Friburguense. Brigava pela bola o Jefinho, essa bola sobrou pelo meio. Léo Rocha vai fazer o domínio, deu um tapa de canhota, abriu com o Thiago Correia. Levantou essa bola no segundo pau, passou por todo mundo. Vem na corrida o Juninho Bolt, tomou à frente o Lucas Salles. Na tranquilidade, recuperando a bola para o Friburguense. Bola com o Roberto Júnior, trocando o passe na defesa. Aí o Ian, mandou a bola errado, recuperação do Nivaldo. Pode pintar o primeiro, Alan Barreto, limpou. Ih, é falta feia ali, Ian. Amarelo pintando e o Alan Barreto tinha o Juninho Bolt sozinho do lado direito. Preferiu arriscar no drible. Acabou recebendo a falta da meia-lua e se dá um tapa para o Juninho Bolt. Era o primeiro do América, hein? É verdade, se acompanha na repetição que ele faz a finta, ajeita para a perna direita, mas acaba sendo derrubado pelo zagueirão do friburguense, que praticou aquele antijogo nato e tomou o cartão amarelo. Falta perigosíssima, tá na pinta para o Léo Rocha, hein, Mamute? E dali parece que, pelo que eu vi, para o Léo Rocha é pênalti, hein? O paizão do Bernardo, da Isabelle, a família toda deve estar acompanhando a gente agora. Pode pintar, quem sabe aí, o sexto gol do Léo Rocha aí no detalhe, o Lúcio Niso. O homem que vem mudando a cara do América nessa Série B1 do Campeonato Carioca. Tá ali próximo para a cobrança o Peçanha, que também bate bem de perna direita. Tem um chute forte e o Léo Rocha é aquele para bater mais colocado. Vamos ver que presentinho vamos ter aí para o goleiro Luiz Felipe, né? Muitos jogadores na barreira, inclusive dois jogadores do América para fazer aquele... Campo de visão certo para o goleiro Luiz Felipe. Por aqui, quase 15 minutos do primeiro tempo. O América tem uma oportunidade de ouro para abrir o placar aqui no Eduardo Guinle. O América é o líder do Grupo A. O heptacampeão Carioca América, duas vezes campeão da Série B do Carioca. Vem aí para tentar abrir o placar, está autorizado. Vem para a cobrança, será que é Léo Rocha, será que é Peçanha? Toma distância o Peçanha, partiu o Léo Rocha... Mandou no cantinho ali, rasteiro. O Luiz Felipe pegou, pulou no cantinho, ficou com ela. E já ligou o contra-ataque pelo lado direito, viu, friburguense? Tá pedindo a bola. O Gleison entrava ali na grande área, o Gleison, na meia-lua, sozinho. O jogador do friburguense preferiu o cruzamento. E a posse de bola fica pro friburguense. Primeiro tempo corrido. O América muito bem nesse primeiro tempo. E aí o terceiro escanteio para o friburguense agora. Vem para a cobrança o Gleison, perna direita, levantou lá no miolo. A bola vai ficar nas mãos do Felipe, na cabeçada do Jefinho. Na verdade o Lohan é quem subia ali para cabecear. Tentou ligar rapidamente o ataque com o Léo Rocha. Léo Rocha jogando mais avançado hoje, Rian. É, ele tá encostando mais no Alan Barreto. E quase um segundo atacante, né? É verdade, vindo de trás, isso é muito importante. Essa chegada dele com muita qualidade técnica abre um espaço para a infiltração do Alan Barreto, que é a sua principal característica. E quase, quase agora a gente teve o primeiro gol. Infelizmente, o Alan Barreto foi parado com falta. Léo Rocha aqui é um grande finalizador, é um cara que tem um passe apuradíssimo. E realmente
veste a 10, não é à toa. É o toque com o Nivaldo, tá aberto o Belarmino. Pediu a bola, chega na marcação o Lucas Salles, enfiada de bola para o Maiaro. Tem dois em cima dele, a blitz é feita, Maiaro consegue ficar com a bola, faz o domínio. Chegou ali o Lucas, verdade o número 5 do Friburguense, chegou ali para dar blitz. Bola saindo pela linha lateral, Belarmino vem para a cobrança. Mandando a bola para a área, tira a defesa, afastou de perna canhota, essa bola vai chegar no Lohan. Por baixo o Rafael Azevedo cometendo a falta. E a torcida do Friburguense pedindo o cartão para o jogador do América. Já tocando a bola pelo lado esquerdo na descida, vem o Lucas Salles. Dominou, chegou na marcação o Maiaro. E aí falta do Maiaro para cima do Lucas Salles. Podia ter esperado um pouco ali o Maiaro, né? É, ele acabou desequilibrando o adversário, falta bem marcada. Para você que está acompanhando aí no Facebook, daqui a pouquinho o Rian vai passar pela galera, vai ler seu nome. Fale para a gente onde você está assistindo, de onde você está acompanhando o Mecão. Na semana passada, a Rafaela estava de Israel acompanhando o jogo. Rapaz, eu tô... de Tel Aviv, não sei se a pronúncia é essa, mas a Rafaela estava de Israel acompanhando o jogo. Tinha gente de Portugal, da Itália. Vem cobrança do Friburguense. Levantou essa bola no primeiro pau, desvio de cabeça. Sérgio Gomes desviou. Essa bola subiu, foi para fora. Tiro de meta para o América. Lembrando que essa transmissão é um oferecimento de cartórios de protesto BR. Acesse o site protestosdetitulos.org.br. Grande patrocinador, um grande parceiro do América nas transmissões. Rapaz, o jogo tá tão corrido. 18 minutos eu não consegui ler o nome de ninguém aqui, mas calma, a gente está analisando, muita chegou gente a hora, participando. Hein? Acho que chegou a hora, né? Vamos mandar um abraço aqui para Márcia Pastore, Bruno Sebastião, temos a participação de Arthur Faria, a galera dando parabéns aqui pela transmissão, muito obrigado. Marco Cardeal, tem gente participando nos Estados Unidos aqui, assistindo a nossa transmissão, legal demais. Fábio Bião aqui na ligadinho também, um abraço, Bião, grande Derrota parceiro nosso. Derrota Tijuca. É verdade, temos aqui Dario Neves, Pedro Torres, Marcelo Barros, grande narrador. Pô, meu professor, Marcelo Barros. Ele está perguntando onde estão Ziquinha e Cadão. Ziquinha está em campo, Cadão não. Mas são grandes embaixadores do Friburguense. Marcelo Barros é meu professor. Grande Marcelo Barros. Simplesmente isso. Temos aqui Luiz Carlos Negreiros. Galera ligadinha aqui na interatividade. É importante essa interação até para a gente mesmo. Com toda certeza. Porque a gente consegue ver a dimensão, né, que... essa parceria da América Web TV com a TV Live Sport e esse patrocínio dos cartórios de protesto BR fazem crescer ainda mais o nome do América, que já é uma equipe mundialmente conhecida. Uma equipe com muitos títulos internacionais, uma equipe com títulos nacionais, venceu por 7 vezes a elite do futebol carioca. É o Mecão, é o América, é o gigante do Rio. É a equipe rubra e o Belarmino deu um tapa na bola pelo meio. Conduz esse Alan Nascimento e entregou a bola para o Nivaldo. Bola vem para o Léo Rocha, devolveu para o Nivaldo, não fez o domínio. Ficou caído ali no gramado o Nivaldo. É o Roberto Júnior. Essa bola vai chegando no Ian na direita. Do Ian para o Sérgio Gomes. Sérgio Gomes que no último jogo ocupou a lateral direita do Friburguense. Hoje vai fazendo a primeira volância, aquele homem que faz a contenção ali na frente dos zagueiros. Aí o Roberto Júnior. Dá para perceber que o Roberto Júnior avança em alguns momentos e o Sérgio Gomes recua. É um jogador mais experiente, né? São 43 anos, ele que é original da lateral direita, e não tem como jogar lateral direita quarta e sábado com essa frequência toda, um jogador que tem essa experiência, essa idade, mas é um cara que conhece os caminhos dentro de campo, então ele vem alternando com o Roberto essa subida para o campo de ataque, mas o América pode aproveitar sim esse momento e achar espaços ali na frente. Vem bolão para o Juninho Bolt, chegou ali cortando, colocando para fora o Roberto Júnior e colocou fora do Eduardo Guille. Essa bola acertou lá no pé de Amêndoa, que tá do lado de fora. Eu já levei um teco de amêndoa na cabeça, indo pra casa da minha namorada, Rian. Passei embaixo da árvore, mas parecia uma pedrada, meu amigo. É complicado, né? Tem que andar de guarda-chuva, né? É. Deve ter acertado o pessoal no show de bola, choperia, lá do outro lado. E o pessoal do show de bola, choperia, tá acompanhando pela Smart TV. Exatamente. O jogo do América. Recebemos mensagem aqui, o telão tá
Tá lá, todo mundo conectado, assistindo a gente, tomando um chopinho, quem não entrou no estádio. Ah, que vida boa, bebendo aquele Danone, né? E agora é hora de você passar pela galera. Agora sim, acho que agora o técnico chegou aquele momento de você ler, de onde o pessoal tá acompanhando. Eu vi que tem gente de Biguaçu em Santa Catarina aí. Senador Camará, tem muita gente acompanhando, né? É verdade, rapaz. É tanta gente que eu fico até meio perdido aqui, ó. Tem o Alexandre de Divinópolis participando conosco, o Alcir Lanches, Beto Freitas de Recife, Silvio Coller de Blumenau, Arraial do Cabo, ligadinho, Ricardo Sangue Dias participando conosco, muito obrigado pelo carinho. Vitor Lima, Toronto, Canadá, participando, participação isso, internacional, hein? Aqui conosco. Um abraço para todos em Toronto, acompanhando o nosso grande América. Temos aqui o Gabriel Travassos, em Juiz de Fora, Luciano Lima, de Três Rios, Alci Rodrigues, de Nilópolis, muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Gabriel Libânio, que está acompanhando a gente lá em Mesquita, pertinho do Juiz de Coutinho, não pôde vir até aqui, mas está ligadinho aqui na Live Esporte. Um abraço para você, toda a galera que nos acompanha do Cantinho dos Amigos, André Luiz Pereira Nunes, Roberto Sanches, enfim, é muita gente participando. É muita gente, como diz o meu amigo Cláudio Afonso, o comentarista de qualidade, é audiência qualificada. Aí é a torcida do América. Deixa eu mandar um abraço especial aqui pro rei de Duque de Caxias, o Zé Corneta. Meu amigo Zé Corneta acompanhando o jogo. Um abraço para você, meu amigo, para toda a sua equipe aí. Obrigado pela audiência. E Zé Corneta, compartilhe o link de transmissão aí da América Web TV. Essa grande transmissão que tem parceria com a TV Live Sport. E tem um ali que já está precavido, veio com um guarda-chuva, um guarda-sol do América, né? Tirando onda ali na torcida do América. Aqui do nosso lado, onde está a nossa cabine, a torcida do Friburguense já tem aqui na cobertura do estádio. Então tá mais tranquilo, né, Rian? Mas aqui o sol tá maroto, né? Tá marotinho, marotinho. Maroto travesso aqui. É verdade. E na sombra vem aquele friozinho que, se você não tiver preparado, você pega de surpresa, né? Eu falei pra galera dos quatro jogadores que dividem a artilharia da Série B1 com 8 gols. Vamos lá. Gilcimar do Audax Rio tem 8 gols. Também o Igor Catatal do Barra da Tijuca, o Natan do Duque de Caxias e o Márcio Carioca do São Gonçalo. São os quatro jogadores que nesse momento dividem a liderança da Série B1 do Campeonato Carioca. O Léo Rocha tá ali com 5 gols, a 3 gols, e quase fez o sexto hoje, hein? E vai chegar, não tenho dúvida. Rapaz, e vou te falar, o Léo Rocha tem um amor pela trave, porque, não me engano se foi no último ou no penúltimo jogo do América, o Léo Rocha carimbou a trave 3 vezes. Bate muito bem, muito forte na bola, né? Ele tá sempre carimbando a trave, né? E na verdade... Aí o homem que mais vezes vestiu a camisa do América, nessa década. É verdade, um cara que representa o que é o América hoje, um jogador que tem amor pelo clube, voltou ao América mais uma vez e fecha o gol, né? Um grande goleiro, além de ser uma grande pessoa, um grande profissional também. Aí girando a bola o Friburguense, é Roberto Júnior, lançamento na ponta direita, acompanha o Nivaldo de perto, evita a saída de bola, chutou para o alto, mas aí rifou a bola, chutou, essa bola saiu pela linha de fundo, é tiro de meta para o América, tiro de meta para a cobrança do Felipe. Mamute, eu quero ressaltar uma informação muito importante para quem está chegando agora e não acompanhou também. E eu queria parabenizar a equipe sub-20 do América, que esteve atuando aqui contra o mesmo Friburguense na preliminar e venceu por 3-1. É o líder na classificação geral. E venceu bem, né? Venceu bem, 3-1. Um time que tem grandes talentos. Quero parabenizar toda a comissão técnica do time sub-20, sob a batuta de Sérgio Freitas. É uma grande equipe e que vai oferecer ao time profissional grandes talentos. Então fica aqui meus parabéns para a equipe do América sub-20, que segue voando nesse campeonato Série B1 da categoria de base. E não vou te enganar não, o primeiro gol então do América foi um golaço, uma jogada muito bem trabalhada, uma cabeçada certeira que o goleiro do Friburguense nem se mexeu, só observou. Verdade, golaço do Léo Bala. De olho aí na molecada, né? É, o Léozinho e depois o Bala também, grandes jogadores que vão render muitos frutos pro América no futuro, eu tenho certeza disso. É isso, o América que busca a sua subida para a Série A do Campeonato Carioca, lugar que o América nunca deveria ter saído. Aí a bola com o Gleison, faz domínio no campo de defesa, por baixo o Léo Rocha. Essa bola com o Alan Barreto, recuperou, vem o Maera, o toque do Léo Rocha para o meio, se antecipou ali o Sérgio Gomes e ficou com a bola. Recupera o Luiz Felipe, teve que rifar, chutar para frente. Um chutão do Luiz Felipe, essa bola vai chegar aqui no Lohan, faz o domínio pelo lado esquerdo, passou pelo Belarmino, chega por baixo, colocando ordem o Rafael Azevedo. Mandou a bola para frente, recuperou o Lucas Salles. Vem na descida, o toque curtinho pro Gleison. Limpou a jogada, perna direita, o chute, Felipe! Defesaça do Felipe! Pulando no canto, impedindo o primeiro do Friburguense.
Bonita jogada do Gleison, limpou de perna direita, mandou pro gol e o Felipe, muito bem colocado, faz a defesa. Quase o primeiro do tricolor de Friburgo, hein? Bonita jogada do Gleison, ele que é uma dessas 5 modificações do técnico Merica para a partida de hoje. Jogador que é muito habilidoso na perna direita, finalizou bem, mas o Felipe estava lá, como sempre, muito seguro e fez a defesa. Manda um abraço pro meu amigo Thiago Hermes, grande narrador lá do Nordeste. Narrador dos canais Esporte Interativo também, acompanhando muito, aqui a nossa transmissão. Ah, e temos aqui, ó, a gente participando de Friburgo mesmo, José Júpiter participando conosco. Ele não está no estádio, está em Aperibé, mas está ligadaço aqui na transmissão da Live Esporte. Um abraço para Lourenço Lima, Alexandre Alves, um abraço, meu amigo, Marcos Yuri Ramos, temos aqui Pedro Torres. É muita gente, não para de chegar a gente aqui, Mamute, é muito gratificante. É muita gente, é a importância aí dessa parceria que os cartórios de protesto BR vem fazendo com a América Web TV. Por isso, para você que está acompanhando, acesse o site protestetítulos.org.br e teve mudança no Friburguês. É, entrou o Aí entrou o Rafael, hein? Rafael que inclusive pegou o cartão amarelo no último jogo. E uma alteração que, assim, não me surpreende muito, devido à sequência de jogos, como a gente vinha comentando, saiu o Sérgio Gomes. 43 anos, jogador experiente, deve ter sentido realmente essa sequência no campeonato da Série B1, campeonato carioca, e entra o Rafael Prata, que é um jogador de 19 anos, é da mesma posição, um volante, que vai dar um pouco mais de vitalidade nesse meio de campo, já que o Sérgio Gomes não aguentou, acabou sentindo ali um pouco de desconforto muscular e acabou saindo. Ele sentiu naquela jogada que o Léo Rocha deu um toque pelo meio e o América acabou perdendo a bola, ele sentiu, ficou caído, pois não levantou mais, teve que ser substituído o Sérgio Gomes. Ele teve que passar a braçadeira também. Aí o Belarmino. Chutão pra frente. Juninho Bolt. Subiu de cabeça o Roberto Júnior. Aí o Alan Nascimento. Sobra de bola com o Gleison. Ali era o Nivaldo, Maiaro. Bola com o Rafael Azevedo. Esse é o Peçanha. Aí o capitão do América. Alan Nascimento. Domínio ruim do Alan Nascimento. Bola sobrando com o Gleison. Vem pelo lado direito. Pode rolar a bola para o Ian. Preferiu trazer pelo meio. Limpou o segundo. Sobrou a bola. Olha o chute! Gol! É do Friburguense! Abrindo o placar no Eduardo Guille. Uma bola desviada que matou o goleiro Felipe e coloca o tricolor de Friburgo na frente. 1 para o Friburguense, 0 para o América. Uma infelicidade ali, uma bola desviada, acabou matando o goleiro Felipe. O Friburguense sai na frente nessa segunda rodada da Série B1, Rian. Uma pena. O América estava levemente superior na partida, já havia colocado uma bola na trave, pressão, trabalhando muito bem a bola no setor ofensivo, mas numa bobeira ali na saída de bola e também numa infelicidade, que a bola acabou desviando no meio do caminho. O Felipe estava inteiro na bola, só que um desvio fatalmente acabou enganando ali e não teve como voltar. 1-0 para o Friburguense, mas vamos lá que tem jogo. É isso, Lucas Toledo fazendo o primeiro do Friburguense aqui no Eduardo Guinle. A bola chegando no Belarmino, chega por baixo cortando o Lucas Salles. Ali o Gleison, Alan Nascimento tocou. Chega de cabeça o Roberto Júnior. Faz a proteção Belarmino. Em cima o Lucas Salles. Acabou atropelando, dando a carga pelas costas. Falta marcada em favor do América. Chegamos a 30 minutos do primeiro tempo. Para que o América vinha fazendo um bom primeiro tempo. O gol saiu agora do Lucas Toledo. Uma bola desviada. Acabou enganando o goleiro Felipe. Alan Nascimento fez o toque. A bola vai chegar no Lucas Salles. Se antecipou Belarmino. Troca passa ali o Nivaldo. Léo Rocha com ela. Chegou por baixo o Toledo. Rafael Azevedo na bola para o Peçanha. Apareceu pedindo o Thiago Correia. Faz o domínio. Deu um tapa de canhota. Bobeira do Thiago Correia. Rolou a bola pelo meio. Na descida o Friburguense. Abriu para o Lohan. Penteou, ajeitou para o lado direito. Segura a bola no campo de ataque o Friburguense. Arriscou, aí o Ziquinha chegou por baixo. O Thiago Correia foi na bola, essa bola saiu pela linha de fundo. O último toque foi do jogador do América. Escanteio para o Friburguense.
É, Mamute, o importante agora é não perder o foco. Após tomar o gol, tem que manter a concentração, porque um segundo gol complicaria demais a vida do América na partida. Então tem que ter muita atenção nesse momento e tranquilidade, botar a bola no chão para buscar o empate. E vou te falar, hein? Quase que o Felipe ainda pegou aquela bola. Olha o desvio! Felipe! São Felipe no gol! Impedindo o segundo do Friburguense, o desvio de cabeça na repetição para você. Bola levantada no primeiro pau, desvio, Felipe! E o Alan Nascimento ali em cima do lance, colocando para a linha de fundo. Eu falava que no primeiro gol o Felipe ainda quase pegou a bola desviada. Mas por aqui segue um Friburguense, 0 para o América. E aí ficou caído o Alan Nascimento, ficou sentindo o número 5 do América. Grande defesa do Felipe, a bola foi no contrapé, ele usou o recurso ali, usou as pernas para fazer a defesa, quase o segundo gol do Friburguense. Foi como eu estava falando aqui, o América tem que manter a tranquilidade nesse momento, colocar a bola no chão, tem qualidade para isso, tem jogadores extremamente técnicos para buscar esse gol de empate e a virada, então tem que ter tranquilidade nesse momento. O América era superior antes de sofrer o gol, tinha mais volume de jogo, só que agora sofreu um gol numa infelicidade, a bola desviou no meio do caminho, tem que ter tranquilidade para mudar o resultado. Vem para a cobrança de escanteio o Friburguense. Apenas o Léo Rocha sobrando ali para o campo de ataque. Preferiu tocar curto do lado direito. Segurou a bola, vai cadenciando no campo de ataque o Friburguense. Chega ali na marcação o Thiago Correa. Tocou de lado. A bola veio ali para o Ziquinha, tentou adiantar, essa bola foi cortada. A bola saiu pela linha de fundo. Mais um escanteio para o Friburguense. Na verdade, era o Gleison quem tentava a jogada ali pela ponta direita. Vem para mais uma cobrança de escanteio. Levantou no segundo pau. Subiu o Roberto Júnior. E o Felipe, bem colocado, fica com a bola. Sai jogando o América, tentando ligar o Felipe rapidamente com o Léo Rocha. O corte feito pelo Lucas Toledo. Lohan inverteu a jogada para o lado direito. Faz o domínio. Vai encarar a marcação, trouxe para o meio, perna esquerda, Felipe. Pulou e ficou com ela. O Friburguense vai gostando do jogo agora, hein, Rian? É, foi o que eu disse. O gol deu uma animada na equipe da casa, que busca mais agora as jogadas no campo de ataque, principalmente com o Jefinho lá pelo lado direito e também com o Gleison. O Gleison é um jogador muito experiente, mas que é muito habilidoso. Tem que tomar cuidado. Ele que vem recentemente do futebol do Chipre e fez grande passagem por lá, marcando muitos gols, foi vice-artilheiro do campeonato. Então é um jogador habilidoso que tem que se ter cuidado, tanto que ele fez a jogada ali do gol perto, usando a marcação, acabou passando pela marcação, então tem que dobrar, redobrar os cuidados ali no meio de campo para poder fazer a transição em velocidade. Aí o Rafael tocando essa bola no meio, devolução para ele. Deu um tapa na bola do lado esquerdo para o Roberto Júnior. Vai recomeçar a jogada com o Luiz Felipe. Vai mandando essa bola para frente o Luiz Felipe. Corte de cabeça do Belarmino. É indecisão, se era Maiara ou Alan Nascimento quem ia na bola. Bola vai acabar ficando com o Friburguense. Aí o Gleison traz a bola pelo meio, limpou o primeiro, fez o corte, rolou na intermediária, segurou e abriu o Jefinho. Bola do lado direito com o Ian, pode pintar cruzamento, bola na área, subiu de cabeça Belarmino, colocando para a linha de fundo, mais um escanteio para o Friburguense. Escanteio agora pelo lado esquerdo do campo de ataque. O América vai caindo de produção nesse primeiro tempo, mas é normal, jogando na casa do adversário, começou num ritmo frenético. Deu aquela cansada no primeiro tempo. Mas está bem o América no jogo. Precisa trabalhar mais o toque de bola também, né, Rian? Vem escanteio, bola no miolo. O corte de cabeça feito pelo América. E o Alan Barreto quem estava para cortar. A bola vai chegar no Juninho Bolt. Já está do lado esquerdo do Juninho Bolt. Aí falta a marcada do Ian em cima do Juninho Bolt. Tô sentindo falta de uma maior participação do Juninho Bolt na partida. A bola tá indo pouco ali pro lado esquerdo para explorar mais a velocidade desse jogador, que é muito agudo, para poder fazer as jogadas no lado de campo. Isso não tem acontecido. Depois sofreu o gol, o América acabou desconcentrando um pouco. E foi exatamente o que você falou aí. Falta um pouco botar a bola no chão e trabalhar com calma, com paciência, porque o time tem qualidade, tem capacidade para reverter esse resultado. Aí vai sair do gol o Felipe. Prefere fazer o domínio ali o Rafael Azevedo. Deixando a bola com o Maiaro. Por aqui, 36 minutos do primeiro tempo. Segurou a bola o Maiaro, já deixou um caído, hein? Tocou pelo meio, Nivaldo. Dois na marcação, foi empurrado por trás. O Nivaldo, e aí tem gracinha.
E o Maiaro, lógico, empurrou o jogador ali do Friburguense. Aquele princípio de confusão. Aí o árbitro tem que ter pulso firme ali. Princípio de confusão em campo. O Maiaro segura a bola ali, o Ziquinha vai conversar com o Maiaro, o jogador puxando o Léo Rocha. O América não pode entrar na pilha do Friburguense, né, Rian? Isso que eu ia falar, foi uma falta ali no meio de campo, fizeram uma dobra em cima do Nivaldo. Ele sofreu a falta depois do jogador do Friburguense, acho que foi o Jefinho, foi falar alguma gracinha ali no ouvido. Foi o Jefinho, um jogador que tem passagem pelo América. É verdade, o América tem que evitar cair nesse tipo de provocação, porque está perdendo o jogo, precisa buscar o resultado e o time que tem a vantagem vai usar todos os artifícios para se manter na frente do marcador. Aí chamando os dois ali para conversar. E olha quem vai entrar, o Elber. O Elber que tem 3 gols pelo América nessa Série B1 do Campeonato Carioca. Então saindo o Maiaro, que possivelmente estava com a cabeça mais quente. O Lúcio Niso preferiu tirar o número 8 e colocando o Elber. Vai aumentar o volume ofensivo da equipe americana na partida. O Maiaro entrou um pouco desconcentrado nesse primeiro tempo, perdeu algumas bolas ali no meio de campo no momento de fazer a transição. E o Elber é esse jogador que vai para dentro da área, vai fazer uma dobradinha. De repente o Alan Barreto vai abrir um pouco mais para o lado esquerdo para dar mais espaço. O time vai trocar mais passes, vai haver mais variação no setor ofensivo. E é isso que a gente espera, essa é a intenção do Lúcio Niso. Olha, mais um passe ruim do América. O Belarmino teve que se esticar para poder ficar com essa bola. Eu gosto de treinador assim, que vai para cima, que não tem medo. E o Lúcio Niso é desse. É um treinador de muita qualidade. Já estudou o jogo, já viu onde está a falha e colocou o Elber justamente por isso. Bola sobrando com o Rafael. Chega ali o Alan Nascimento. Falta bruta ali do Alan Nascimento. Falta para levar amarelo. Foi aquela falta para matar o contra-ataque. Mas aí tínhamos 4 jogadores do América no campo de defesa. É, acabou se precipitando ali no lance. Falando do Lúcio Niso, é um técnico de muita personalidade, né? Um treinador experiente, que já passou por categorias de base da seleção brasileira. Um treinador que sabe muito de futebol. Então realmente ele percebeu que estava faltando um pouco mais de aproximação no setor ofensivo e coloca o Nivaldo, o Elber para ser a referência ali no setor de ataque. Aí a bola com o Gleison. Chega por baixo o Rafael Azevedo, mais uma vez, dando o combate, cortando por baixo, bola com o Alan Barreto, deixou com o Léo Rocha, devolveu errado para o Alan Barreto. Chegou ali o Lohan, tomou a bola chegou no Roberto Júnior, que já voltou a bola para o Bruno. Levantamento de bola do Bruno, buscando o campo de ataque, sobe de cabeça o Belarmino, vai se agigantando do lado direito no campo de defesa do América. Bola com o Gleison. Aí com a bola o Roberto Júnior. Tirando a bola no campo de defesa até o Bruno. Aí o Rafael. Enfiada de bola do lado direito. Vem o Ian. Cruzamento rasteiro. Tira dali o Peçanha. Xerife colocando a ordem na cozinha do América. Vem o Ian. Tomou distância. Será que vai colocar essa bola na área? Vem para o arremesso de lateral o Ian. Aí no detalhe o número 2. Do Friburguense. E ali a segunda auxiliar, a Milena. Vem o Ian, colocou essa bola no primeiro pau, subiu de cabeça o Peçanha, bola sobrando com o Léo Rocha. Já abriu do lado esquerdo com o Juninho Bolt. Boa bola pro Elber, na velocidade, tira dali o Roberto Júnior e mais uma vez mandando a bola para fora do estádio. É a segunda dele hoje, hein? Se mandar a terceira bola, pede música no Fantástico também, Rian. Vamos observar aqui o regulamento, porque tem alguém do lado de fora já colecionando bola, né? O cara já tá esperando ali, já foi a segunda, que foi na mesma localização. Então tem gente aí feliz da vida. Aí o Rafael Azevedo pediu um toque de mão. Bola no domínio do Lohan. Aí o Gleison. Passa o Lucas Salles. Segurou a bola o Gleison. Fez o recuo de bola até o Lucas Toledo. Roberto Júnior. Bola chegando no Bruno. Recomeçando a jogada com o Luiz Felipe. Novamente devolvendo a bola para o Bruno. Chega ali em cima o Nivaldo. Rifou. Bola chegou no Belarmino. Tocou de primeira. Bola vai sobrar na esquerda com o Gleison. Cortezinho curto, seco do Gleison. Tentou enfiar a bola pelo meio. Desviou o Peçanha. Briga pela bola. Rafael Azevedo foi para tirar. Foi puxado pelo Ziquinha.
E o Peçanha não quis ali nem apertar a mão do Ziquinha. Ziquinha chegou para apertar a mão, para pedir desculpa, mas o Peçanha não quis nem ideia. Levantou e reclamou. Nessa parte final do primeiro tempo, o jogo ficou um pouco mais pegado, né? Jogadas mais ríspidas, os jogadores se desentendendo em campo. Não é por aí o caminho que o América precisa buscar. Lá vem o América. Toque de calcanhar do Nivaldo, aí o Léo Rocha. Foi desarmado ali pelo Lucas Toledo. Bola com o Rafael, agora chegando no Ziquinha. Despachou, bola foi desviada no Elber. Aí o Thiago Corrêa fez o domínio, pisou na bola, penteou, deixou com o Peçanha. Léo Rocha vindo no campo de defesa para poder começar essa jogada. Deu um tapa na bola para o Thiago Corrêa, segurou, jogou no Alan Nascimento, pisou, girou. Mandou um bolão aqui para o Belarmino. Chegou em cima o Lucas Salles. Boa saída do Belarmino. Deu um toque para o Alan Barreto, segurou. Toque de letra para o Belarmino. Tem jogada pelo lado direito. Pintou cruzamento, vem para o Elber. Passou por todo mundo, tem Juninho Bolt. Briga pela bola, faz o combate. Tocou de cabeça para o Thiago Corrêa. Novamente para o Juninho Bolt. Segura a bola o Juninho Bolt, tem que ter tranquilidade. Essa bola tocou na mão ali do Ian, hein? Afasta a defesa do Friburguense. Aí o Peçanha, Alan Nascimento, tocando para o Nivaldo ali no círculo central, dominou, tocou de canhota para o Elber, tenta na individual o Elber, foi cortado por baixo pelo Lucas Toledo. Aí o Léo Rocha, inversão de jogada para o lado direito, subiu o Roberto Júnior, ninguém na sobra do América, os jogadores todos do lado esquerdo, o meio estava vazio, vem na descida o friburguense, Lucas Salles, 42:50, bola pelo meio com o Gleison. Um toque pelo alto, sai do gol, Felipe! Bola nas mãos do goleiro do América. Lembrando que você pode se tornar um sócio torcedor e ajudar o América a continuar as transmissões. Acesse o site americanaveia.com.br. Planos a partir de R$13. E a partir do plano América 1922, que é de R$22 mensais, o torcedor tem acesso livre aos jogos que o Mecão é o mandante de campo. Aí com a bola o Alan Barreto. Léo Rocha, tabelinha com o Alan Barreto. De canhota levantou para o Elber. Corte de cabeça feito pelo Bruno. Essa bola vai sobrar no campo de defesa com o Peçanha. Abertura de bola pelo lado esquerdo. Fez o domínio. Levantou para o Elber. Chegou ali na voadora o Bruno. Ian. Esticou com o Ziquinha. Vem na descida o friburguense. Marcação do Alan Nascimento. Rolou para o meio. Ali o Jefinho, novamente para o Ziquinha, pode pintar cruzamento. Bola lá no miolo, subiu de cabeça, Belarmino. Um gigante na defesa do América. Limpou, chegou ali em cima, Alan Nascimento, travando a finalização do jogador do Friburguense. Ali era mais uma vez o Lucas Toledo. Vem na descida, Juninho Bolt na correria. No 220 por hora, trouxe para o meio, na perna canhota, chute para fora. Tiro de meta para o Friburguense, 44:20. Lembrando que essa transmissão é um oferecimento de cartórios de protesto BR. Acesse o site protestodetitulos.org.br. É o nosso grande patrocinador, o grande parceiro do América. Na tela para você o site protestodetitulos.org.br. E nos cartórios de protesto BR, você pode acessar qualquer tipo de protesto de maneira gratuita. Olha o friburguense, Ziquinha, saiu do gol, Felipe foi na bola, hein? Chega ali o Rafael Azevedo. E bota para a linha lateral, o Felipe foi guerreiro, corajoso, o goleiro do América. Impedindo ali o que poderia ser o segundo gol do friburguense. Ziquinha é perigoso, o Rian já falava no início do jogo. Tem que tomar cuidado com o Ziquinha e também com o Lohan. Aí o Ian cobrando essa falta, essa lateral para o Jefinho. Ian devolvendo para o Jefinho. Aí a marcação do Thiago Corrêa. Bola chegando no Ian. Nivaldo também chega para ajudar na marcação. Bola na linha de fundo. Belarmino chega na marcação. Felipe cai e fica com ela. Aí esticando a bola do lado direito para o Juninho Bolt. Domínio de bola do Juninho Bolt. O tapa na bola para o Elber. Quem chega pelo meio? Ali o Alan Nascimento. Ficou caído o jogador do Friburguense. Bola chegou do lado esquerdo, pode pintar cruzamento, levantou para ninguém. Bola saiu pela linha de fundo, é apenas tiro de meta para o tricolor de Friburgo. Segue 1 para o friburguense, 0 para o América, hein, Rian?
momento complicado da partida, porque naturalmente o América vai ter que sair mais para o jogo para buscar o resultado. E o Friburguense tem um time muito experiente que sai em velocidade. O Ziquinha, apesar dos seus 37 anos, é um jogador de muita velocidade. Lá vem ele com a bola aí, ó. E vem o Ziquinha pelo lado direito, encara a marcação do Peçanha, mandou para a área, girou, vem o Gleison, chute! Em cima do lance, o Rafael Azevedo. Ficou caído o Belarmino pedindo falta. Tira dali o Rafael Azevedo. Essa bola vem ainda no campo de ataque para o Friburguense. Aí o Lohan, tapa de canhota, Lucas Toledo levantou. Essa bola chegava ali no Jefinho. Proteção do Peçanha. E o Felipe saiu para ficar com ela. Mata no peito o Léo Rocha. Dominou, deixou a bola com o Alan Nascimento. O Alan Nascimento devolveu. Aperta muito a saída de bola do América o Friburguense. Boa jogada. Abertura de bola do lado esquerdo para Thiago Correa. Segura a bola o Thiago Correa, deixando agora com o Nivaldo. Vem buscar no campo de defesa para começar essa jogada. Léo Rocha para o Thiago Correa. Passou Alan Barreto. Toque vem pelo meio, devolveu para o Léo Rocha. Brigou pela bola, foi recuar. Mandou um bolão para o Lohan. Bola com o Lohan. Tá ali o Rafael Azevedo na marcação, trouxe pro meio, mandou a bola pro Ziquinha. Essa bola vai forte demais. E aí, meu amigo, ufa, ufa, presente pra lá, presente pra cá, e não é nem Natal, hein, Rian? Verdade, o Léo Rocha foi dividir uma bola ali com o defensor e a bola acabou não pegando ninguém. Ele deu um passe pro Lohan, armou o contra-ataque do Friburguense. Pouco por pouco, erro de passe ali do Lohan. O Friburguense não oferece mais um lance de perigo contra o América. Mas como eu vinha falando, Mamute, é um jogo complicado. O time do América era superior até os 28, 29 minutos da primeira etapa, quando sofreu um gol num chute meio despretensioso de fora da área, devagarinho, a bola ia até pra fora, mas acabou desviando no marcador do América, e aí o time acabou se desconcentrando dentro de campo. O Lúcio Niso, que observa muito bem o jogo, acabou aproveitando e fez a alteração já na primeira etapa, colocando uma linha de três homens ali na frente com o Juninho Bolt, o Elber e também o Alan Barreto. E nesse momento o time precisa propor o jogo, e é difícil, porque o Friburguense conhece os caminhos, os atalhos aqui jogando no Eduardo Guinle, sai espertamente no contra-ataque e oferece muito perigo à meta do goleiro Felipe. Para você que está acompanhando aqui a transmissão da América Web TV em parceria com a TV Live Sport. Parceria que vem rendendo muitos frutos. Transmissão de todo o primeiro turno, agora a transmissão do segundo turno. E é claro, olha a furada do Belarmino. Bola com o Lucas Salles. Vai encarar a marcação do Bela, passou por ele. Vem para cima do Rafael Azevedo, na bola. O Rafael Azevedo recuperou. Tem que tirar dali o Belarmino, mandando essa bola para frente. Empurrado o Léo Rocha. Fica ali em cima o Lucas Toledo, impedindo a cobrança rápida da bola. O América tem que ter tranquilidade. Não está tendo tranquilidade o América. Aí o Léo Rocha tentou a jogada para cima do Roberto Júnior. No momento que termina o primeiro tempo, um para o Friburguense, zero para o América. Rian, tem observado que o América está um pouco afobado para sair jogando. Tem uma afobação do América para sair jogando. Ou seja, são jogadas que não são trabalhadas. Não está se pensando antes de passar a bola. Isso vai gerando muitos contra-ataques, vai gerando muitos momentos de perigo contra o América. Exatamente, é o momento exato para o Lúcio Niso sentar, conversar com seus atletas nesse intervalo de jogo, porque a alteração dele foi muito interessante, mostrar essa linha de três no meio campo no ataque com o Léo Rocha vindo de trás, só que o time ainda não se organizou para isso nesses últimos minutos da primeira etapa. Então precisa colocar a bola no chão, sentar, conversar, ver o que está dando errado nesse primeiro tempo, porque são muitos erros de passe, principalmente após o gol sofrido. O time se desconcentrou de uma forma tamanha, inesperada até, porque o América é um time bastante experiente e acabou sentindo esse primeiro gol. O Friburguense teve até o amplo domínio depois de marcar o primeiro gol, teve outras oportunidades de fazer até o segundo, se não fosse defesas importantíssimas do goleiro Felipe. Então agora é ir para o intervalo, ir para o vestiário, esfriar a cabeça, ver o que está dando errado, o que deu de errado nesses primeiros 45 minutos, voltar para a segunda etapa e fazer diferente. Eu acredito, o América tem time para isso. Vai voltar com outra postura, eu tenho certeza, e o resultado eu espero que seja o melhor possível. É, o América que até, vamos colocar, até saiu o gol do Friburguense. O América até saiu o gol do Friburguense, está fazendo um grande jogo, inclusive deu uma pressão enorme para cima do Friburguense. O gol foi uma fatalidade, uma bola desviada, o Felipe ainda quase pegou essa bola, né, bola que matou o Felipe, mas depois aí o América parece que se afobou. O América trocava muitos bons passes, trabalhava bem a bola, era frio e calculista para chegar na área do Friburguense.
acabou se desesperando, e a gente viu até no final agora desse primeiro tempo, se desespera do América em passar a bola. Isso é muito perigoso, porque numa dessa, como o Léo errou, voltando aquela bola, você dá um contra-ataque de graça, e a galera vai acompanhando aí momentos do primeiro tempo, aquele chute do Léo Rocha, primeiro chute, chute fraquinho, daqui a pouquinho vai aparecer também aquela bomba na trave. Aí agora, o Léo Rocha ajeitando de canhota, e se entra esse gol aí, era para consagrar de vez o consagrado Léo Rocha, né? Mas o América precisa ter mais tranquilidade. Eu acredito que é em cima disso que o Lúcio Niso vai trabalhar nesse intervalo. Você acompanha até nos melhores momentos, você que está ligado na Live Show, porque o América ofereceu perigo todo instante, tinha muito volume de jogo, principalmente pelo lado esquerdo, com a aproximação, como eu comentei aqui, entre o Léo Rocha e o Nivaldo, vinha dando bons frutos, troca de passes, buscando o espaço vazio dentro do campo, e vinha acontecendo jogadas de perigo. O Juninho Bolt foi pouco acionado nessa primeira etapa, senti falta das bolas em profundidade para o camisa 7 do América, mas o time ofereceu muito perigo. Essa falta também, que foi uma jogada muito importante, o Alan Barreto fez a finta, ele aparecer livre para finalizar. Se eu não me engano, o Juninho Bolt entrava livre ali pelo lado direito, ele preferiu a jogada individual, foi derrubado e quase o América saiu na frente aí numa fatalidade. Infelizmente acabou acontecendo o primeiro gol do Friburguense, o América era muito superior. Então o futebol é assim, né? É o clichê do futebol, mas é a verdade. Não tem como você prever o que pode acontecer, tem que aproveitar as oportunidades. Infelizmente a bola acabou batendo na trave, não entrou e o Friburguense aproveitou uma das poucas oportunidades que teve antes de abrir o placar e fez o gol. Felipe, uma partida muito segura do Felipe, mais uma, defendendo muito debaixo das traves. Só que agora é aquilo, o Lúcio Niso observou muito bem que o Maiaro, ele acabou se precipitando muito após o primeiro gol, ele saiu de forma desorganizada, deixava muitos espaços na parte de trás. Então ele plantou o Alan Nascimento ali na cabeça de área, colocou o Elber para ganhar mais movimento no ataque, porque aí o Alan Barreto vai abrir para o lado esquerdo e vai inverter com o Juninho Bolt. Esse é o panorama do segundo tempo. A gente espera muita movimentação no setor de ataque para confundir a defesa do Friburguense. E é isso que tem que acontecer. Vamos aguardar agora o início da segunda etapa. Tenho certeza que o Lúcio Niso sabe as palavras certas para falar para os seus jogadores, para os seus comandados, e o América volta com outra postura na segunda etapa. E é o que esperamos aí para a segunda etapa. Mais um fato importante aí, você gosta de números, Rian, é que dos 15 gols que o América marcou até aqui na Série B1, 11 foram no segundo tempo. Ou seja, o América tem, podemos dizer, até um costume de marcar seus gols na segunda etapa, na etapa final. Isso é importante. Mas vamos passar pela galera que está acompanhando. Queria que você falasse o nome da galera, de onde a galera está acompanhando. Sei que alguns aí estão bravos, reclamando, mas aí temos todo o segundo tempo. O Lute com certeza vai mexer, conversar com a equipe. A galera pode esperar um bom segundo tempo do América. É, a galera continua participando em peso aqui. E a Luana Trindade está ligadinha também nos comentários aqui, mandando um abraço para a galera. Muita gente comentando também, sentindo falta aqui da presença da Luana Trindade na nossa transmissão, mas ela está ligadinha aí nos comentários. Um abraço, Luana, também. E a toda a galera que está mandando mensagens aqui. Zé Luiz participando com a gente, Marcelinho Bastos, Gabriel HSG, temos Rodrigo Maia, Luiz Carlos Negreiro, Carlos Fabiano. Muita gente mandando mensagem, esperando e confiante aqui. Muita gente otimista, ó. Vamos, Mecão, manda aqui o Gabriel Melo. Temos aqui o Hélio Cláudia participando conosco, Mário Duarte Júnior, Bruno Sebastião, Guilherme Capistrano. É muita gente participando. Tem gente aqui confiante na volta para o segundo tempo, como você falou. Os números não mentem nunca, não mentem jamais, né, Mamute? Então, são 11 gols, como você bem ressaltou aqui, dos 15 na segunda etapa. Então, é quase certo. Os números não costumam nos enganar. Tenho certeza que o América volta para o segundo tempo, tem gol. E tem gol de Léo Rocha também, que outro número interessante, como eu disse, a cada 81 minutos nesse Campeonato Carioca da Série B1 tem um gol do Léo Rocha, como uma partida tem 90 minutos. Então, acredito que até o fim da partida... Pelo menos um a gente pode esperar aí nesse segundo tempo. Pelo menos um, né? Pelo menos um. Essa que é a expectativa nossa aqui. Mandar um abraço para o Tobias Leal Burgos. Um abraço, Tobias, sempre ligado conosco. Fera, torcedor do América, Alexandre Iorio participando, Antônio Carlos de Azevedo, temos aqui também, olha, rapaz, a audiência é muito qualificada, viu? Cada vez que eu vejo aqui, cada transmissão, vocês se superam, vocês participam mandando mensagens de apoio, muito obrigado pelo carinho e tudo um oferecimento do cartório de protesto, né, Mamute? É, nosso patrocinador master, o pai das transmissões, é o cartório de protesto BR, sempre agradecendo para a galera. Quem ainda não conhece, é só acessar protestodetitulos.org.br. E falando o nome, vamos falar o nome também da galera que vem por trás aí da equipe do América, que ajuda, que fortalece. A gente sempre fala o nome do treinador Lúcio Niso, mas tem toda uma equipe trabalhando com ele. Com certeza. O auxiliar técnico Gilney Barreto,
também o Denis Alves, preparador físico, Felipe Venturinho, médico doutor Álvaro Chaves, fisioterapeuta o Fábio Marino e também o Darlan Lemos, o massagista o Santana, né? Muito grande conhecido. Santana. Grande figura. O Alan Claudio, que é quem auxilia o Santana, e o ropeiro, que é o Chiquinho, né? Que é uma figuraça também. Figuraça, Chiquinho. Um abraço pro Chiquinho. Grande parceiro nosso aqui. E a galera que está participando, olha só que coisa boa. Você pode entrar aí no site americanaveia.com.br e aderir a um plano de sócio especial para você fazer parte e ajudar cada vez mais que a gente possa continuar com esse projeto de transmissões sensacionais. O site é www.americanaveia.com.br. Sensacionais planos promocionais que o Mamute passa para você agora. É, tem planos para todos os bolsos, né? Vai ser um plano muito bacana. Tem plano de R$13. Tem um plano de R$22, que é o mais baratinho, que te dá um, podemos dizer, um super trunfo, praticamente. Jogava aquele joguinho de carta que tinha o super trunfo, ô Rian. Então, esse América 1922, você paga apenas R$22. E o torcedor tem acesso livre a todos os jogos do América como mandante, né? Não só no Julite Coutinho, mas em qualquer estádio que o América seja mandante, o torcedor americano tem o direito, como sócio-torcedor aí nesse plano América 1922, em entrar nos jogos de maneira gratuita. Então, com apenas R$22 por mês, você tem acesso livre aos jogos do América. Então, é muito importante, principalmente nessa caminhada do América rumo ao retorno na Série A do Campeonato Carioca, que você se torne sócio-torcedor. Ah, não dá para eu pagar R$22 por mês? Pô, tem um plano de R$13. R$13 hoje em dia você não faz nenhum lanche na rua, hein, Rian? Pô, nem chega perto de fazer um lanche. Se for naquela lanchonete famosa, vermelha, com M amarelo, não passa nem na porta, né? Ali não. Ali não. Acho que nem beber nada. Você fica ali só observando. Mesmo com aquele voucher promocional que eles distribuem, mesmo assim você não consegue não, cara. Então, é uma oportunidade de ouro. Quando é aquele voucher, é aquele hambúrguer bem magrinho, né? Engana, você abre, né? Só tem um pão e um hambúrguer. Engana bastante. Mas é uma oportunidade grande para todos conseguirem a adesão a esse plano de sócio, que é sensacional, muitas vantagens, uma comodidade enorme. Sim, não só você essa vantagem. Tem, por exemplo, tem vantagens em pizzarias, em lanchonetes. Supermercados. Lojas conveniadas aí de artigos desportivos. Quem gosta de tomar aquela cervejinha. Também tem. Inclusive tem uma galera lá na choperia, que é uma choperia pra galera do América. Inclusive, vamos mandar um abraço aqui pro pessoal da Show de Bola, o Juninho, o garçom lá, a galera acompanhando a gente aqui do lado de fora do estádio. O telão tá bonito, dá pra ver até daqui, ó. Se você se inclinar um pouquinho, ver aqui a galera participando conosco, colocou o telão, pediu um abraço, tá aqui então. Um abraço pra Juninho e toda a galera da Show de Bola, Choperia, que está ao vivo na nossa transmissão da Live Sport. Agora, o América é uma equipe apaixonante, né? Não tem jeito. Nós entrávamos aqui mais cedo no estádio e passava um senhorzinho aqui de Friburgo, hein? Morador daqui. Quem vai jogar aí hoje? Eu falei, América e Friburguense. Ele, eu sou América, aqui em Friburgo, morador de Friburgo, mora aqui perto. Tava passando a pé, acho que para levar alguma coisa para o almoço. Ele falou, não, sou torcedor do América. Que hora? Aí falamos o horário do jogo, deve estar por aí acompanhando. Mas eu achei legal que a torcida do América veio até para um jogo em Friburgo, veio em bom número e vem fazendo bastante barulho também. A galera vai vendo ao fundo, está um número diminuído, mas é que nesse intervalo a galera sai para comer alguma coisa, encher lá o pote de Danone, né, para ir ao banheiro. Que é muito importante. Para poder acompanhar o segundo tempo. Mas é uma marca da torcida americana, por onde passa. Com certeza, eu tenho muito orgulho de fazer parte desse projeto, porque a torcida América se faz presente em todos os lugares, né, cara? É um torcedor totalmente apaixonado, que não deixa sua paixão de lado por nenhum momento, faz parte dessa história, um América de Luizinho Lemos, de Edu, de Maneco, de Plácido, de tanta história, um time heptacampeão carioca, campeão dos campeões, então é uma equipe de muita tradição, que é impossível não se apaixonar pela história desse clube e por esse manto sagrado que é essa camisa rubra linda. Você falando, Rian, ó, é heptacampeão. Os planos de sócio-torcedor do América são de acordo com o heptacampeonato. Ó, tem o América 1913, que é o de R$13. Tem o América 1916, R$16 por mês. Aí, a partir do América 1922, são os que dão direito a você ir nos jogos que o América tem como mandante e entrar de maneira gratuita. Tem o América 1922, você paga R$22 por mês. O 1931, pagando R$31,
o 1935 pagando R$35 e aquele América 1960 pagando R$60 por mês, para dar aquela moral bonita, né, pro América, sendo sócio torcedor e pagando R$60 por mês e ajudando o América a continuar com esse projeto bonito. O América, a gente repete, é heptacampeão carioca e já foi por duas vezes campeão da Série B do Campeonato Carioca, em 2009 e também em 2015. Inclusive, temos muitos jogadores que estiveram na campanha de 2015. Léo Rocha, o próprio goleiro Felipe também, que é uma das, para mim, uma grande referência do América hoje. É o Felipe, um jogador muito sólido também, que se manteve na equipe. Foi emprestado aí no Campeonato Carioca da Série A para o Nova Iguaçu. Mas assim que o Nova Iguaçu terminou a sua campanha no Campeonato Carioca, já estava de volta para o América. Ou seja, o América tem tudo para esse ano buscar esse acesso à Série A. Tem jogadores que conhecem o formato do campeonato, tem jogadores de qualidade. A gente viu um início do América de muita pressão para cima do Friburguense. Eu acho que a partir do momento que saiu o gol, deu aquele colapso, deu aquele blackout ali, aquele apagão nos jogadores, mas eu acredito que para esse segundo tempo teremos aí um início de segundo tempo como foi no primeiro tempo, Rian, com o América pressionando o Friburguense. Essa é a expectativa para o início dessa segunda etapa, nos primeiros 15 minutos da etapa final, com o América aplicar a pressão que foi feita no primeiro tempo. E a gente tem um pouquinho mais de sorte também, né? Tem que falar disso. Faltou sorte naquela finalização do Léo Rocha de fora da área, uma finalização petardo de perna esquerda, e ela acabou beijando o poste. E assim, com uma delicadeza, foi aquele beijinho que você dá no cantinho de boca, sabe como é que é? É difícil. A gente é quase vibrando aqui, mas infelizmente a bola não entrou, mas com um pouquinho mais de capricho, no segundo tempo vai, Mamute. No segundo tempo vai. Mandar um abraço pro meu amigo Márcio Menezes, tá lá em Fort Lauderdale, acompanhando a transmissão. Grande Márcio, que é o gerente de comunicação do América, ligado na transmissão, tá acompanhando pelo smartphone da esposa. Legal, hein? Muito legal. Audiência qualificada totalmente. Olha, quero mandar um abraço especial também pro nosso amigo Stefano Salles. Ele que esteve tá ligado presente. Também? Tá ligado conosco aqui. O grande Stefano, fã de pizza, hein? Demais. Quase que ele ganhou a promoção que a América na Veia fez na semana passada, mas batemos na trave. Ele colocou 3-0, eu coloquei 5-0, foi 4-0 o placar. Foi no meio termo, né? Nenhum nem outro. Mas um abraço. Faltando isso, a gente arriscar um placar que da outra vez deu sorte, Ian. Eu vou arriscar 3-1, América, e você? Eu vou pelo 3-1 também. Vou pelo 3-1. Então, estamos juntos nessa, hein? 3-1 pro 4, tô meio indeciso ali. Ó, pro amigo que tá de casa aí, Ian, você vai ver os comentários. Pra você que tá de casa, quanto vai terminar esse placar? É isso aí, então coloque seu palpite aqui nos comentários da nossa live, que a gente vai comentando aqui ao decorrer dessa segunda etapa. Eu acredito que o América saia daqui sim com a vitória. Um abraço aqui também ao meu amigo Gabriel Sawaf, que está em Curitiba acompanhando a nossa transmissão. Ele que é um grande torcedor do América, sempre que pode, viaja até o Rio para acompanhar os jogos do Mecão no Julite Coutinho. Ele está ligadinho aqui também na live do Facebook oficial do América. É isso, rolando a bola para o segundo tempo e você vem com a TV Live Sport em mais um show de transmissão. O Friburguense na saída de bola nesse segundo tempo. E é claro, você não perde nenhum detalhe. Eu sou Leandro Mamute na narração, o Rian nos comentários. É América Web TV colocando você dentro da Série B1 do Campeonato Carioca. Aí com a bola o Alan Nascimento. Já tocando de lado, buscando o Belarmino. Lembrando que o Goitacás já garantiu vaga para a grande semifinal, né? Quatro equipes se classificam para a fase final, depois do primeiro e segundo turno. O Goitacás, como foi campeão do primeiro turno, já se classificou. Olha, Mamu, tivemos alteração na equipe do América. O Robinho, número 15, está em campo. Já já eu te confirmo quem saiu. Subida de bola do Bruno. Parece que foi o Juninho Bolt quem saiu. Aí o Robinho, falta em cima dele. Já vem com mudança para esse segundo tempo. Juninho Bolt saindo, o Robinho entrando. Essa mudança aí é uma mudança a que nível para o América, Rian? É uma mudança boa por parte do Lúcio Niso, porque como eu vinha comentando na primeira etapa, que o Juninho Bolt ele não estava num grande dia hoje realmente. As jogadas que tentou foi pouco acionado, pouco buscou o jogo. Então o Lúcio observando que o Robinho, são características diferentes, isso é notável. O Juninho Bolt é um jogador de muito mais velocidade e o Robinho é um cara mais técnico. É um cara que arrisca mais do último quadro do campo, ele tenta mais a finalização de fora da área. E esse pode ser o caminho, já que o Friburguense vai se fechar nessa segunda etapa e buscar os contra-ataques.
Vem pra cobrança de falta o Léo Rocha. Vem o América pra buscar o gol de empate nesse segundo tempo. Quase 2 minutos já percorrido. Levantou o Léo Rocha. Tira de cabeça o Jefinho. Aí o Gleison. Escorou pro Lucas Salles. Mandou essa bola pro campo de ataque. Belarmino faz o domínio. Despachou. O Elber subiu. Melhor pro Bruno. Último toque do Alan Nascimento. Bola sobrando com o Léo Rocha. Dois na marcação. Entregou para o Rafael Azevedo. Retornou a bola para o Felipe. O Thiago Salles. Thiago Correa. Abriu do lado esquerdo. Preferiu deixar do lado direito. Rafael Azevedo veio para a dividida. Explodiu em cima do jogador do Friburguês. Ficou caído ali. E olha, Mamute, a torcida mais apaixonada do Brasil já começa a participar, a enviar palpites a todo instante. Fernando Fuchs dá o palpite aqui, 3-1 América. Washington Guilherme aposta no 2-1. José Júpiter, 3-1 também. Marcelinho Basto, 2-1 América na raça. Então a galera participando aqui, continue vendo seu palpite, que vai dar sorte pro Mecão. Lembrando a você que essa transmissão é um oferecimento de cartórios de protesto BR. Acesse o site protestotítulos.org.br. É o nosso paizão aqui, o nosso patrocinador master. É quem coloca as transmissões da América Web TV em parceria com a TV Live Sport no ar. Para você ser um parceiro também, se torne sócio-torcedor, acesse o site americanaveia.com.br, planos a partir de R$13. Aí para cobrança o Friburguense, bola no segundo pau, subiu o Roberto Júnior, tira dali, tentava tirar dali o Alan Nascimento. Bola vai sobrar nos pés do Peçanha, pessoal pedindo um toque de mão do Alan Nascimento. Aí afastando o Rafael. Saiu do gol o Felipe, acompanhou, ficou com a bola nas mãos. Posse de bola do América. O pessoal pedindo um toque de mão do Alan Nascimento, mas a bola tocou no corpo do Alan Nascimento. É, o juizão estava bem próximo da jogada ali, mandou seguir o lance. Aí o Alan subindo de cabeça. Bola ali no Alan Barreto, no meio de dois. A bola ficou com ele, mas no momento do passe, fez o passe errado. Brigou pela bola o Elber. A bola explodiu nele, saiu pela linha lateral, o arremesso é do Friburguense. Mandar um abraço aqui para o meu amigo Leandro Domingues, participando conosco. Um abraço, Leandro. Ele ligadinho conosco aqui, sempre dando essa força para o Mecão. Segue o jogo, iniciozinho de jogo, o América tentando encontrar os caminhos dentro de campo. Mamute. Mandar um beijo para a nossa querida repórter Luana Trindade, você já falou no intervalo, mas faltou meu beijo também. Teve o seu, faltou o meu. Beijão, Lulu, obrigado aí pela audiência. E faz falta a nossa repórter, né? Aí o Peçanha, mandando essa bola para o campo de ataque, Alan Barreto. Foi empurrado, Alan Barreto. Foi empurrado o número 11. Fez carinha de quem não sabe o que fez o Bruno. Aquela carinha de inocente. Aí no detalhe, o empurrão do Bruno para cima do Alan Barreto. Falta para o América, no lado esquerdo do campo de ataque. O Léo Rocha já ajeitou a criança, vai colocar no meio da confusão ali da área. Pode pintar o gol de empate do América. Ajeitando ali o Léo Rocha, apenas um jogador na barreira, só o Ian. Vem o Léo Rocha, levantou no miolo, olha a cabeçada para fora! Subiu de cabeça o Alan Nascimento, essa bola tirou tinta da trave. O Luiz Felipe só observou na repetição para você. Levantou o Léo Rocha e o Alan Nascimento quase colocando o primeiro do América. Boa batida do Léo Rocha. A bola foi na segunda trave. Se antecipou a marcação, o volante Alan Nascimento. Por pouco o América não empata a partida, Mamute. A bola ali no grande círculo. Chegando no Ziquinha. Despachou, tocou de lado, retornou a bola no Ziquinha, o Ian rolou para a área, passou por todo mundo, quase que o Rafael Azevedo colocou para dentro, não conseguiu o domínio, a bola bateu ali na canela dele e foi para a linha de fundo, mais um escanteio para o Friburguense no jogo. Descida perigosa do Friburguense pelo lado direito, tabelinha do Ian com o Ziquinha e quase o segundo do Friburguense. Aí o Gleison ajeitando a bola. Bandeira foi ali conferir para ver se estava na marca. Levantou o Ziquinha no primeiro pau! Gol! É do Friburguense! Fazendo o segundo no Eduardo Guilherme.
na repetição, o gol contra do Elber. Acabou cabeceando contra o Patrimônio. E aí não teve jeito. O segundo gol, segunda vez ali que o Felipe é penalizado. 2 para o Friburguense, 0 para o América. Como é o futebol, né? Mais uma infelicidade por parte do América. Cruzamento pelo lado direito e sempre pelo lado direito. Essa é a tônica da partida, das ações ofensivas da equipe de Friburgo, sempre atacando pelo flanco direito do campo. E o América acabou dando espaço ali pelo lado, a cobrança do escanteio foi feita e o Elber tentou cortar, acabou jogando contra o próprio Patrimônio. E aí fica difícil, o Felipe não esperava mesmo essa finalização, uma jogada que parecia controlada e acabou morrendo no fundo do gol. Nem eu esperava, Rian. Vou ser sincero, nem eu esperava. Eu não entendi a cabeçada do Elber até agora. Sinceramente não entendi, mas por aqui vamos chegando ainda a 8 minutos do segundo tempo. O América tem que correr atrás desse prejuízo nesse segundo tempo. O Léo Rocha ajeitou a bola para a cobrança. Levantamento, bola na grande área, desviou de cabeça o Rafael Azevedo. Essa bola fica com o Luiz Felipe para sair jogando para o Friburguense. Que 8 minutos do segundo tempo. As duas equipes que se enfrentaram pela última vez na Copa Rio de 2016 com vitória do Friburguense. Aqui no Eduardo Guinle, 1-0. Última vitória do América para cima do Friburguense foi em 2013. Vitória também por 1-0. Aí o Thiago Correa. Bola com o Léo Rocha. Chegou dura ali em cima do Léo Rocha o Rafael. Ia para cobrança o Léo Rocha, o Thiago Correa pediu para cobrar. Mandando a bola para o Alan Barreto, subiu. Aí o Nivaldo, toque para o Alan Nascimento. Brigando pela bola o Gleison. Aí o Rafael Azevedo, teve coragem ali, foi audacioso o Rafael Azevedo. A bola chegava no Robinho, roubada de bola do Friburguense. Deu um tapa na bola de perna canhota para ninguém. Essa bola saiu pela linha de fundo. Arremesso lateral para o América, o Belarmino se apresenta para a cobrança. É o Lúcio Niso. Por aqui, 6 jogos, 5 vitórias e 1 empate. Por enquanto, vai amargando a primeira derrota no comando do América. Ele que tem um aproveitamento de 89% no comando do América desde que assumiu. Aí no detalhe, o Léo Rocha. Para cobrança de mais uma falta. É uma grande referência dessa equipe do ataque. Aí aquela buzina para dar incomodada ali no Léo Rocha. Vem para a cobrança o número 10. Levantou no miolo de cabeça, o Peçanha subiu. Mas a bola foi fraquinha nos braços do Luiz Felipe. De cabeça o Belarmino. Bola no Léo Rocha. Chega por baixo, marcação em cima dele. Ali em cima dele era o Lucas Salles, trouxe para o meio, levantou para o Elber. Aí o Bruno vai afastar, vai jogar lá na arquibancada. E é mais um lateral para o América no campo de ataque. Aí o Léo Rocha segura a bola pelo meio, desarmado pelo Gleison. Falta para o América. O América precisa buscar esse gol antes dos 20 minutos desse segundo tempo. É, talvez essa bola parada possa ser a solução para o América sair dessa angústia de tentar fazer o primeiro gol e de repente um gol numa bola parada poderia colocar o América de volta na partida, ter mais tranquilidade. O que a gente sempre pediu aqui, colocar a bola no chão e trocar passos, porque qualidade tem. Ajeita na cobrança ali. O Léo Rocha toma a distância, vai colocar essa bola na área. Tem 5 jogadores do América dentro da área. Está sendo abraçado ali o Elber, o Maurício Machado Júnior, que é o árbitro da partida, chamando a atenção. Era o Lucas Toledo abraçando o Elber. Autorizado o Léo Rocha, vem para a cobrança, levantou essa bola no miolo, desviou de cabeça para fora! O Alan Barreto desvia de cabeça, mas essa bola vai para fora. É tiro de meta para o Friburguense. Novamente na repetição da TV Live Sport, que você não perde nenhum detalhe. América e Friburguense que sempre, em toda a história, fizeram jogos muito equilibrados. Você pega o histórico de confrontos, são 29 partidas com 11 vitórias do Friburguense. Segue lá, Mamute. Vem o Ziquinha, cruzou a bola na área, tira dali o Rafael.
cortou de cabeça, colocou pela linha de fundo. Eu já até perdi as contas dos escanteios do Friburguense. Sétimo escanteio. O América que enfrenta na próxima quarta-feira o São Gonçalo, no Julite Coutinho. O Barra Mansa, o Friburguense, visita o Barra Mansa na próxima terça. São os compromissos das duas equipes na próxima rodada, na terceira rodada da Série B1. Para cobrança o Gleison. Levantou a bola no primeiro pau, subiu de cabeça o Thiago Correa. Obrigado pela bola o Nivaldo, teve falta marcada em favor do América. Aí o Peçanha para fazer a cobrança. Toque de lado para o Belarmino. Levantamento de bola, esticou para o Elber, faz o domínio, chega ali o Roberto Júnior. Melhor para o Elber. Aí segurando a bola na ponta. Retorno de bola para o Léo Rocha. Levantou de canhota. Corta de cabeça o Rafael. Bola saindo na lateral, na ponta esquerda. Já aparece ali para a cobrança o jogador do América. Chega pedindo o Léo Rocha. Bola para ele dentro da área. Segurou. Toma a frente. Fica com ela o Lucas Toledo. Segurou por trás de ladrão o Thiago Correa. E em cima do Léo Rocha pediram a falta dos jogadores. E a arbitragem não marcou nada. Não sei se vamos ter repetição nesse lance, mas ficou a dúvida ali. Novamente no replay, Thiago Correa rolou pro Léo Rocha, aí caiu de maduro ali o número 10. É, a arbitragem estava bem próxima do lance, escanteio pro América. Afasta o perigo o Friburguense. Desviou de cabeça o Peçanha. Bola ficando nos pés do Rafael Azevedo. Retornando a bola pro Peçanha. Apareceu o Nivaldo, pediu, recebeu. Ligou a bola com o Alan Nascimento. Na direita para o Belarmino. Segura a bola o Belarmino. Pode descer, pode pintar cruzamento. Levantou. Alan Barreto de cabeça para fora. Lindo cruzamento do Belarmino. Alan Barreto subiu de cabeça. Foi de peixinho e quase ali. Colocando o primeiro gol do América no placar. O Luiz Felipe pulou na bola. Mas se vai no gol, tinha endereço certo, hein, Rian? Com toda certeza, boa finalização do Alan Barreto, que derivou para dentro da área, fez um peixinho ali com muita qualidade, deslocando o goleiro Luiz Felipe, mas a bola acabou saindo caprichosamente pela linha de fundo. Acho que é esse o caminho, Mamute, trabalhar mais as pontas, usar mais o Belarmino. Belarmino, que ofensivamente é um jogador muito técnico, de muita qualidade, tem um bom passe, então acho que a gente tem que trabalhar um pouco mais pelos flancos para chegar e ter a finalização. Tem o Elber, Alan Barreto, jogadores que chegam bem na área para diminuir e aí sim buscar o empate e a vitória. E o Luiz Felipe, depois do pulo para tentar a defesa, não levantou. E ali os jogadores do América em cima. O famoso Miguel, né? Pode ser, pode não ser, mas o problema é que o goleiro é uma posição complicada. Você não pode tirar de campo para poder fazer o tratamento lá de fora, né? Mas tá sorridente ali, né? O goleiro sorridente. É uma dor tranquila, né? Vai se levantando ali o Luiz Felipe. Bom goleiro o Luiz Felipe também, o goleiro do Friburguense. Fazendo uma grande partida também até aqui. Os dois goleiros muito bem. O Felipe fez defesas importantíssimas. No momento você vai vendo o banco do América em trabalho de aquecimento. Você viu o Daniel ali no detalhe, uma das opções ofensivas que o América tem no banco de reservas. Eu acredito que o Lúcio vai colocar o Daniel. É mais um jogador de área, né? Mais um jogador de finalização naquele último chute ali. E de repente possa ser sim uma grande opção para esse segundo tempo. Robinho no meio de três. Passou pelos três. Tomou aquela enxadada nas pernas o Robinho. Já cobrou a falta. Aí Rafael Azevedo. Peçanha. Apareceu pedindo o Thiago Correa. Segura a bola o Peçanha. Levantou essa bola buscando o campo de ataque. Vai sobrar para o Robinho. Chega ali o Alan Barreto. Ficou para trás o goleiro. Vem o chute! Gol! É do América! Robinho! Robinho, número 15, no bololô dentro da área, o Luiz Felipe ficou caído. E aí ele falou, não amigão, agora é minha vez amigo. Colocou pro fundo das redes. Ufa, ufa, antes dos 20 minutos do segundo tempo, o América diminui aqui no Eduardo Guilherme. E
gol no momento exato, o momento esperado mesmo, antes dos 20 minutos, 16 minutos apenas de partida, o América diminui. E eu espero que você continue nessa sorte, dando essa sorte para o jogador, né? Você elogiou o Luiz Felipe, acabou de elogiar, ele deu uma bobeira ali, sorte para o América. O Robinho estava bem posicionado, foi oportunista, botou no fundo da rede. Um América está próximo do empate, Mamute. A famosa boca maldita, né? Levantou a bola o Ian para o Lohan, girou. Essa bola fica nas mãos do Felipe. Aí o Felipe Rocha, filho do seu Emílio Rocha, que sempre está ligado aqui nas transmissões também. Grande Emílio Rocha. De cabeça o Roberto. Aí o Lucas Salles, em cima o Robinho. Chega por baixo, travando, colocando para a linha lateral. Arremesso de bola para o Friburguense. Com a bola o Gleison. Faz o domínio. Chega em cima o Belarmino. Diminui o espaço. Fica como um cão de caça para cima do Gleison. Olha o desvio no Belarmino, escanteio para o Friburguense. Segundo as contas, o Rian, o oitavo. E para a cobrança, o Gleison. Volta a cantar a torcida do América. É importante esse momento para o América. Chegando aqui a quase 18 minutos. Detalhe, o goleiro Felipe Rocha. Vem o Gleison para a cobrança. Levantou a bola no segundo pau. Felipe subiu e ficou com ela. Para sair jogando para o América. Já ligando aqui no campo de ataque. Bola é boa para o Alan Barreto. E inverteu a jogada para o lado direito. Errou a bandeira ali, hein? A Milena levantou a bandeira, mas o Léo Rocha estava muito atrás na jogada. Se precipitou a bandeira. Ele estava muito atrás, muito como você atrás falou, da última linha. Você consegue perceber aqui, pela marcação, que ele estava atrás. E acabou prejudicando, porque o Léo Rocha ia sair cara a cara com o goleiro Luiz Felipe. A Milena Cristina Barros levantou a bandeira ali, mas... eu acho que ela não prestou atenção na jogada direito. Porque daqui estamos num ângulo pior do que ela e era claro que o Léo Rocha... não é que estava na mesma linha, não. Estava muito atrás. Mas segue o baile, né? Aí o Ziquinha. Tentava o domínio pelo lado direito do campo de ataque. E aí a lateral para o América. Vem para o arremesso Thiago Correa. Pediu o Elber de calcanhar. O passe é bom para o Alan Barreto. Brigou pela bola em cima do Roberto Júnior. Ali chegou o Léo Rocha também. Despachou para o campo de ataque. Desviou de cabeça o Thiago Correa. Bola para o Alan Nascimento. Mandou a bola do Kiko. A bola quadrada para o Belarmino. Essa sobra de bola fica com o Friburguense. Vem na descida pela meia esquerda. Esse é o Lucas Salles. Tocando de lado para o Gleison. Mandou essa bola para o Jefinho. Brigou pela bola o Alan Nascimento. E aí foi lá reparar o que tinha feito. Ela ficou com o Nivaldo. Chegou fazendo a falta em cima do Nivaldo. Passou a bola para o América no campo de defesa. Estamos chegando quase no intervalo técnico da partida. 19 minutos e 40 desse segundo tempo. O América diminui, o que dá um fôlego para o América nesse segundo tempo. Com toda certeza, o América vem para cima da equipe do Friburguense. Faltam aí pouco mais de 25 minutos. E vai ser um final de jogo eletrizante. E o América vai fazer de tudo para buscar o empate e também a vitória. Olha o Elber, chegou ali de sola o Roberto Júnior. Tem bola para o Belarmino do lado direito, por baixo o Bruno. Marcou nada ali a arbitragem. E agora sim temos o tempo técnico, o momento de refrigerar a alma, de colocar também a tática em dia e de passar pela galera, né, Rian? É verdade, muita gente participando e confiante no empate e até na virada do América. Temos a participação aqui de Davis Mastrangelo, Rui Santos participando com a gente, Christian Lopes, Paty Rocha ligadinha, um abraço para Paty Rocha. Temos aqui Igor Coelho Costa também mandando mensagem, Zé Henrique Lima, Ricardo Guio. Muita gente mandando mensagem. Olha, o pessoal confiante na virada do América. Fábio Gomes, Jorge Boronga, temos aqui o Wilton Carlos. E o Jorginho do América também, um abraço, Jorginho, sempre ligadinho conosco, um abraço para você e para toda a sua família, acompanhando sempre o Mecão aqui através da Live Sport. A Márcia Pastore pedindo um abraço pro pai dela aqui, o Ademir, um abraço, seu Ademir, sempre ligadinho, apaixonado pelo América e conectado aqui na nossa transmissão, Mamute. É isso, galera, ligada, e você que está acompanhando a transmissão, agradeça aos cartórios de protesto BR, ao nosso grande patrocinador, acesse o site protestodetitulos.org.br. É o paizão das transmissões. Se tem um pai dessas transmissões, esse pai é o cartório de protesto BR.
E para você, torcedor do América, tem uma dica especial. Se torne sócio torcedor do Mecão. Planos a partir de R$13. É, e tem plano a partir de R$22 que te dá o passe grátis para todos os jogos que o América tiver como mandante no Rio de Janeiro, aí nos jogos do Julite Coutinho, ou quando o América for mandar um outro jogo, porventura, tiver um jogo em outro estádio, mas que o mandante for o América, você tem passe livre. Ah, gostou da ideia? Quer se tornar sócio-torcedor? É muito fácil. Na sua tela está aí o site americanaveia.com.br. Entre lá, se torne sócio-torcedor e veja as vantagens que tem o sócio-torcedor do América. E é uma grande vantagem, irmão. Você já faz a adesão agora do plano e quarta-feira você já assiste o jogo do América contra a equipe do São Gonçalo de maneira gratuita. Então faça parte desse projeto maravilhoso que é o projeto de sócio América na Veia. A diretoria do América se esforçando o máximo para poder levar e elevar cada vez mais o patamar, juntamente com todos vocês, torcedores do América, que são apaixonados. É uma transmissão de qualidade, juntamente com torcedores de qualidade. E tudo isso graças a todo esse projeto maravilhoso. Silvio Kohler ligado aqui com a gente também. Ele está falando que saudade de Gasperin. Gasperin, grande goleiro do América. Inclusive, Marcelo Barros, o narrador, falou que o goleiro no futebol de botão dele era o Gasperin, né? É verdade. Grande Marcelo Barros. Enfiada de bola, esticou para o Léo Rocha. Briga ali com o Bruno. Essa bola saiu pela linha de fundo, só protegeu o Bruno. E é tiro de meta para o Friburguense. Vai vendo no aquecimento também o Vitor Hugo. E substituição, saindo o Lucas Salles para a entrada do Gabriel. Gabriel, que foi o lateral titular no jogo contra o Queimados, vai entrando agora no lugar do Lucas Salles. Essa é a alteração literalmente 6 por meia dúzia, né? São dois laterais esquerdos, então sai aí o camisa número 6, Lucas Salles, para a entrada do número 14, Gabriel. Gabriel, que é um jovem jogador revelado pela categoria de base do São Paulo, tem passagens pelo Vasco da Gama e chegou aí por empréstimo até o Friburguense. Subiu de cabeça o Léo Rocha, aí o Ian, por baixo o Alan Barreto, aquele totozinho, aquele catuque no Ian. E a falta foi marcada para o Friburguense. Levantou, inverteu na ponta esquerda. Subiu o Cabeleira. Posse de bola ficando com o Friburguense. Brigando o Rafael. Chega em cima para tomar a bola o Robinho. Os dois se atracaram em campo ali. E o cartão amarelo para o Rafael. Rafael que tomou o cartão no primeiro jogo. Já tem o segundo cartão amarelo nesse segundo turno. E muito bem aplicado. Robinho apertou a marcação, tomou a bola dele e ele acabou fazendo a falta, evitando aí um contra-ataque em velocidade do América. Aí o Léo Rocha ajeitando com carinho, o América vai perdendo por 2-1, mas vive um bom momento. O América diminuiu, perdia por 2-0 e vem correndo atrás do resultado, do empate também da virada. Vem o Léo Rocha, bateu direto, bateu para fora. Mandou para a linha de fundo, número 10. Por aqui segue 2 para o Friburguense. Um pro América na repetição, de perna canhota. Tentou surpreender o Luiz Felipe. Acabou mandando essa bola para fora, o Léo Rocha. Quem disse que é Gasperin, sim, sempre ligada nas transmissões, que é a filha do Gasperin. Um abraço para toda a família Gasperin. Mais um dos ícones, né, da história do América. Como eu falei aqui, de muitos e muitos ídolos que já passaram por aqui. Gasperin é mais um deles, sem dúvida alguma. Corte de cabeça do Peçanha e o Léo Rocha. Toque de calcanhar para o Thiago Correia. Levantou a bola para o Alan Barreto. Subiu o Roberto Júnior. Aí o Gabriel. Fazendo sua primeira participação no jogo. Toque para o Gleison. Roubada de bola do Belarmino. Está muito bem no jogo o Belarmino. Léo Rocha distribuiu para o Bela no meio. Está merecendo um gol o Belarmino, hein? Deu um tapa na bola para o Nivaldo. Controlou, segurou. Rolou a bola na esquerda. Thiago Correia vem para o cruzamento. Chega na bola o Ian. Faz o domínio, recuperou. Mandou para a linha lateral. O Lucionizo estava desesperado na linha lateral. Pulando o técnico do América. Aí o Elber entregou para o Thiago Correia. Levantou, tira a defesa do Friburguense. Subiu no segundo andar o Luiz Felipe para ficar com ela. Boa descida do América.
E utilizando as laterais, como eu havia pedido aqui, mais movimentação de bola, usando a velocidade e a chegada dos laterais, o Belarmino pela direita, o Thiago Correia pela esquerda. Isso vai resultando, vai abrindo mais espaço para o América ter mais tranquilidade para trabalhar a bola. Aí saindo o Lohan para entrar o Jarles. Mudança no ataque do Friburguense, saindo o artilheiro do Friburguense. O Lohan entrando no número 18, Jarles. É isso aí, trocando um centroavante. O Lohan, que é o artilheiro do Friburguense na temporada com 6 gols. Entra o garoto Jarles também, de apenas 19 anos. Formado nas categorias de base do Vasco também. Mais um formado no Vasco está aí à disposição do técnico Merica. Inclusive o Alan Barreto do América também foi formado no Vasco da Gama. Exatamente. Aí veio o Daniel, hein? Tirando o Thiago Correa para colocar o Daniel. Ou seja, teremos aí uma invasão do América no campo de ataque agora. Levantamento de bola do Peçanha. Subiu de cabeça, escorando o Elber. Tira a defesa do Friburguense. Toque de cabeça do Jefinho. Ali é o Rafael. Mandou essa bola para o Toledo, recuperou o Robinho, abriu do lado direito para o Alan Barreto, fez o domínio, penteou, levantou de esquerda. A bola vai chegar no Elber, escorou, vem para o chute o Robinho. E aí a posse de bola fica para o Friburguense, já abrindo do lado direito. Esse é o Ziquinha, enfiada de bola do Ziquinha. Vem o Jarles, sai do gol Felipe. Aqui não, neném. Tomando conta do perímetro, colocando moral. É tiro de meta para o América. Experiente goleiro de 30 anos, pois não, Rian? É aquela substituição que, final de jogo, faltam menos de 20 minutos para o fim da partida, ele tem que arriscar, tem que buscar o gol de empate. É, mais uma vez, ousada a alteração de Lúcio Niso, coloca mais um atacante de área para compor o setor ofensivo do América, e o Robinho vai cair mais para o lado esquerdo agora. Pelo que a gente pode perceber, ele que é um jogador que tem a perna canhota como principal característica, um jogador de qualidade, vai compor esse lado aqui, mas o América totalmente ofensivo agora, Mamute. O lençolzinho do Jefinho para cima do Alan Nascimento. E o Felipe Rocha, que vem das categorias de base do Corinthians. E nas categorias de base do Corinthians, o Everton, que foi medalhista de ouro olímpico, goleiro, era banco para o Felipe Rocha. Levantou para o Ziquinha, dentro da área, do lado direito, levantou na linha de fundo, subiu de cabeça! Essa bola foi desviada. O Jarles ainda segura a bola, retorna no campo de ataque, está pedindo o Gleison. Bola foi rolada para ele, segurou, encarou a marcação de dois. Tá sozinho o jogador do Friburguense, trouxe para a perna canhota. Rafael Azevedo travando. Bola sai pela linha de fundo. O América deixou aberto o setor esquerdo, hein? E agora é um momento muito delicado da partida, porque o América tem muitos jogadores de características ofensivas e naturalmente vai surgir espaço para o Friburguense. Então tem que ter muita tranquilidade para trocar passes e não desperdiçar lances no ataque para não dar oportunidade para o bandido. Escanteio cobrado, essa bola vem para dentro da grande área, vai sobrar do lado direito. Segura ela o Ziquinha, em cima o Robinho, levantou a bola, Felipe subiu e ficou com ela. Pede tranquilidade, sai jogando do lado direito. Mandou para o Alan Barreto. Foi derrubado o Daniel. Falta para cima do Daniel. Cartão amarelo para o número 14, que é para o Gabriel. Faltou do Gabriel em cima do Daniel na repetição. Amarelo para o lateral esquerdo, Gabriel. E mais uma vez, bem marcado. Está bem a arbitragem hoje. Tirando um erro ou outro ali da assistente, mas a arbitragem segura na partida de hoje e não vem interferindo no resultado. Não, com certeza. Vem o Belarmino, levantou essa bola, tira de cabeça a defesa do Friburguense. Bola ainda com Bela. Esperou a bola sair, vem para a cobrança do lateral. Aí no detalhe o Belarmino, próximo dele ali tem o Alan Nascimento. Mandando essa bola para o Léo Rocha, o desvio foi feito. Essa bola vai chegar no Jarles, abriu para o Ziquinha do lado direito. Vem o Ziquinha, levantou, sai do gol Felipe. Segurança no gol do América. Aí o Belarmino, dominou, vai levantar, rifaça a bola para o campo de ataque. Aí não tem jeito, vai ser enxurrada de bola para o campo de ataque do América. Deu por baixo o Peçanha, foi na bola e foi derrubado depois o Peçanha. Essa falta é em favor do América. Foi na bola o Peçanha, o Ziquinha foi lá quando o Peçanha passou, deixou aquele pezinho maroto.
Falta já cobrado pelo América. Aí o Nivaldo. Passe em elevação para o Robinho. Segura a bola o Robinho. Levantou. Pode pintar o segundo do América, Luiz Felipe. Saiu do gol, fez a ponte e ficou com ela. Essa vai ser a tônica da partida agora, Monte. Três homens de área, é lançamento, é chuveirinho para buscar um desvio ali para chegar ao gol de empate. Aí Ziquinha. Marcação ali é o Nivaldo. Leiro Rafael deixou a bola com o Toledo. Recuo pro Roberto Júnior. Bola quase sai pela linha lateral. Retornando pro Luiz Felipe, aperta o Daniel. Chutou essa bola para frente. E a lateral para o América. Sai na corrida o Alan Nascimento para poder cobrar rápido essa bola. O detalhe, capitão americano. Aí o Léo Rocha. Belarmino. Levantou a bola para o Daniel. Matou no peito. Tira dali a defesa do Friburguense. Escora de cabeça o Jefinho. Bola do lado esquerdo. Levantou, estica para o Jarles. Já havia subido a bandeira. E não estava impedido o jogador do Friburguense. As bandeiras errando bastante aqui nesse jogo. Me pareceu na mesma linha mesmo o jogador do Frizão. Bom pro América, mas pro nível técnico da partida, eu disse assim, não é bom. Porque como erra pra lá, erra pra cá. Olha o Elber, levantou, vem Robinho, chute! Matou no peito ali o jogador, a galera pedindo toque na mão. Mas a gente vai ter repetição, nosso Daniel Paiva. Olha, eu quero ver o replay. Matou no peito ali o jogador. Número 15 foi o Rafael. Na repetição matou no peito. Depois teve um toque de mão. Na repetição deu pra gente ver. Ele matou no peito, a bola quicou no gramado. Voltou no braço dele. Levantamento no primeiro pau, chute! Na trave, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do América! O Elber! O Elber número 17! Num gol chorado, amigão! Chorado! O Peçanha quase marcou e o Elber de perna canhota para fazer o quarto dele no campeonato. Ufa, ufa, Rian! O Mecão empata aqui no Eduardo Guille. Dois pro Friburguense, dois pro América. Que gol chorado, hein? Ufa, ufa, Mamute, o gol com a cara do América e a substituição do Lúcio Niso surtindo efeito, colocou jogadores altos dentro da área para aproveitar esse desvio. Na cobrança de escanteio do Léo Rocha, estava lá o Elber no desvio, após a confusão, ele estufa a rede aqui no Eduardo Guinle. Dois para o Friburguense, dois para o América e tem tempo para a virada, hein, Mamute? O América corre atrás do resultado aqui em Friburgo. Perdia por 2-0, agora chega o gol de empate. No detalhe, o Felipe. Lembrando que essa transmissão tem patrocínio de cartórios de protesto BR. Acesse o site protestodetitulos.org.br. É o paizão da transmissão, cartórios de protesto BR. Aí para cobrança o Robinho. Excelente no segundo tempo o Robinho. Mata no peito. O pai do Bernardo tentou controlar. O Léo Rocha acabou deixando essa bola sair. O Lúcio Niso desesperado na beira do gramado. E com razão. Vai ser divertido pelo Maurício Júnior. Mas tem razão, um detalhe ali. Você, o Maurício Júnior, chamando a atenção do Lúcio Niso. E aí expulsou o treinador do América. Ou mandou ele voltar para o banco? Acho que mandou ele voltar para o banco. É, vamos aguardar daqui. Eu acho que ele voltou para o banco mesmo. Foi advertido o técnico. Vem do com América. A bola o Ziquinha. Trouxe pelo meio. Rolou a bola. Tira, Belarmino. Daniel fez o toque. Aí o Alan Barreto de bicicleta mandou para o campo de ataque. Só que não tinha ninguém. Vai se aproximando ali o Elber. Tem que ter coração agora o América. Vai pro campo de ataque, volta pro campo de defesa. Chegou ali brigando o Nivaldo. Daniel cortou. Bola com o Nivaldo. Tá marcando a falta a favor do América. Tinha que ter dado a vantagem pro América ali, hein, Rian? Esse tipo de jogada segue o jogo, juizão. Segue o jogo. O América vinha com 3 contra 2, vinha num contra-ataque em velocidade após a tomada de bola. E aí o jogador sofreu a falta realmente. Mas nesse tipo de lance tem que ser aplicada a lei da vantagem. Mandar um abraço pro seu Aquilino e o seu Wagner também. O papai e o avô da Luana Xavier ligada na transmissão. Daqui a pouquinho o Rian passando pela galera. Vem o América pro campo de ataque. O América é todo ataque nesse segundo tempo. Levantou essa bola do lado direito. O corte é feito de cabeça. Bola sobrando com o Robinho. Brigou pra cima do Jefinho. E a falta em cima do Robinho. Jefinho levou o amarelo. E o time
todo pendurado do Friburguense. Tá repetição. Ficou barato, hein, Mamute? Ficou barato ali. Foi muito imprudente na jogada, Jefinho. Com o pé em cima, mostrando as solas ali para o jogador, que era o Robinho, que entrou muito bem. A alteração do Lúcio surtindo muito efeito, porque o Robinho aproveitou boa, bem as jogadas aqui pelo lado esquerdo. Caiu bem na lateral esquerda. É claro que não é uma formação ideal, é uma formação circunstancial. O América precisa do resultado, mas foi muito bem. Ele, pelo lance, já teve um lance de perigo aqui, apareceu sozinho dentro da área. Vem surtindo efeito as alterações do Lúcio Niso. Aí para cobrança, o Léo Rocha levantou no miolo. Essa bola vai ficar nas mãos do Luiz Felipe. O Rafael Azevedo é quem estava ali pela área. Mas a bola acabou ficando nas mãos do goleiro do Friburguense. Bola pelo lado direito do Ziquinha. Toma a frente o Robinho. Meu amigo, um gigante. Enorme o Robinho no segundo tempo. Léo Rocha fez o corte, trouxe para o meio. Vem conduzindo, mais um limpo pelo Léo Rocha. Tentou o passe buscando o Alan Barreto. Essa bola foi cortada pelo Roberto Júnior. Aí o Ziquinha tenta passar no meio de dois. Fica com a bola o Nivaldo, bola com o Robinho, retornou para o Rafael Azevedo, abrindo a bola com o Belarmino, chega em cima dele o Gabriel, bola vem pelo meio para o Daniel, domínio ruim do Daniel, bola do Alan Nascimento, abriu do lado direito para Alan Barreto, pode pintar cruzamento, encarou a marcação, para cima do Roberto Júnior, corte providencial do Roberto Júnior, que nem deixou a bola sair, já sai jogando pelo lado esquerdo. Aí o toque para o Jefinho. Chega cortando o Alan Nascimento. Colocando essa bola para a linha lateral. Aí o detalhe é o número 5. O América que pode ter a volta de Anderson Kinzel, também de Marlon na próxima rodada. Jogadores que estavam contundidos, mas já estão prontos para atuar. Levantou a bandeira o Rodrigo Rodrigues aí no detalhe, marcando a infração contra o Friburguense em cima do Robinho. Ajeita a bola ali o Felipe. Mamute, vale destacar a disposição dos jogadores do América dentro de campo, se doando no campo de ataque, no campo de defesa, correndo muito o América nesse momento, sobrando fisicamente. Levantamento de bola, o corte é feito, sobe o Alan Nascimento, e aí na defesa o Friburguense mandou pra frente. Aí o Gleison roubou a bola pelo meio, chega em cima dele para tentar fazer a falta do Daniel. Verdade, o Rafael Azevedo acabou caindo, os dois se trombaram. E agora vai tomar o cartão amarelo de graça ali o Rafael pela reclamação, porque pediu um puxão de camisa do Gleison. O árbitro não deu. Aí na reclamação não deu nem pela falta, deu pela reclamação. Vai conduzindo a bola o Ian. Por aqui, vamos chegando a quase 40 minutos desse segundo tempo. No detalhe o goleiro Felipe. Jogadores do América na linha da grande área. E o Gleison vai colocar essa bola lá no furdúncio. Sai do gol, Felipe. Saiu do gol para ficar com ela. E já para sair jogando pelo América. Enxurrada de bola no campo de ataque. Essa bola vai chegar no Léo Rocha. Correu demais essa partida também o Léo Rocha. Se entregando demais. Roubou a bola. Partiu, invadiu a área. Rolou. Pode pintar o gol da virada. Ajeitou, penteou. Bateu! Gol! É do América! É dele, o artilheiro da década! Alan Barreto é o nome dele! Vira o América! Vira o Mecão! 3 pro América, 2 pro Friburgo, e se comemora a torcida americana, comemoram os jogadores. Uma virada fantástica aqui, Rian. Sensacional, sensacional, Mamute, de tirar o fôlego, a torcida do América apoiando, você vê a vibração dos torcedores, muito emocionante. E mais uma vez o excelente trabalho do Lúcio Niso, percebendo que era possível sim a virada. O 2-0 atrás do placar parecia ser difícil, mas pro América nada é impossível, amigo. Lúcio Niso coloca o time pra frente, numa bobeira ali na defesa do Friburguense. O Léo Rocha com muito oportunismo rola para o Alan Barreto, que pra perna esquerda com muita categoria faz o seu 25º gol com a camisa do América. É o artilheiro do século, né, Mamute? E que qualidade, eu vou te falar, por isso que eu tiro o chapéu pro Léo Rocha. Ele poderia ter batido pro gol, muitos jogadores bateriam pro gol. Vem pra cima ali o Friburguês. Ele ajeitou muito bem, uma assistência maravilhosa do Léo Rocha. Eu tiro o chapéu pro Léo Rocha. Cruzamento na área, matou no peito, girou.
Mandou seguir, essa bola sobrando nos pés do Felipe, tem que tirar dali. Aí na tranquilidade fica nas mãos do goleiro do América. E agora, vale frisar também a tranquilidade do Alan Barreto de frente pro gol, né? Muita frieza, ajeitou pra perna esquerda, que é a boa, deslocou o goleirão Luiz Felipe. Caixa, 3 para o América, 2 para o Friburguense. Ufa, ufa, papai! Que jogo é esse? Teste pra cardíaco, como diria o Galvão Bueno, né? E olha, a galera já se manifestando aqui, ó, Miriam Coelho, Márcia Pimentel, Rafael Melo, Silvio Koller, Terezinha Alves, Sérgio Paiva. Alô, Terezinha! Felipe Rezende, um abraço pra você, Felipe. Muito obrigado pelo carinho, Celso Batista, Pedro Baluardo, só dá mecão na nossa live. Roubada de bola, veio o Nivaldo pelo lado esquerdo, pode pintar o quarto gol do América. Segurou a bola, cadencia no campo de ataque, encarou a marcação, foi pra cima. Ali o Rafael, chegou também o Ian, fez o toque, a bola tocou no Rafael por último, saiu pela linha de fundo, é escanteio pro América. 42, quase 43 aqui no Eduardo Guille em Friburgo. O América vira pra cima do friburguense. A torcida fazendo festa e a torcida do América não para de fazer barulho aqui no Eduardo Guille. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar imagens da torcida do América que não para de cantar nenhum minuto. Aí o número 10, tá aí o papai do Bernardo, da Isabelle, o maridão da Paty Rocha que vem pra cobrança. Bola com o Nivaldo, mandou essa bola pra área, pro Elber. Dominou, segurou o jogo, cadenciando. Dois ali na marcação, levantou de canhota. Na sobra de bola vai ficar com o Rafael de costas, chutou pra frente, mata no peito o Alan Nascimento. Entregou do lado direito, Alan Barreto levantou, buscando o Daniel. Vem no tronco o Daniel, cometendo a falta. Ficou caído o jogador do América, parece que sentiu no momento que foi dar a carga nas costas do Bruno, sentiu um toque no rosto, e aí também aproveita para dar aquela esfriada, né, Rian? Com certeza, que momento do América, hein? Que partida! E a gente estava comentando aqui que esses últimos 25 minutos seriam frenéticos e eletrizantes, não erramos na nossa previsão, o América vira um jogo que parecia já entregue, 2-0 para o friburguense, mas o América mostrou que há justiça no futebol, porque fez um excelente primeiro tempo até tomar o gol, vinha fazendo um bom segundo tempo com as alterações do Lúcio Niso, e o time vira o jogo e mostra que sim, como eu disse, há justiça no futebol. E para você que ainda não se tornou sócio torcedor do América, acesse o site americanaveia.com.br com planos a partir de R$13. Você se torna um sócio torcedor e se aderir ao plano América 1922 ou os outros de mais valor, você tem acesso livre aos jogos do Mecão como mandante. Se ligou na molezinha, acesse o site americanaveia.com.br. Olha a torcida do América, festa no Eduardo Guille. E você acompanhando de casa, a galera acompanhando daqui, você que acompanha de casa, agradeça aos cartórios de protesto BR. Acesse o site protestodetitulos.org.br. É o paizão das transmissões. Matou no peito o Daniel. Segurou a bola, chega o Ian, chega também o Bruno. Vai gastando tempo, fez o passe errado para o Elber, bola ficou nos pés do jogador do friburguense, vai sobrar ali com o Rafael Azevedo, já entregou de lado para o Belarmino, faz um grande jogo número 2, vem para cima o Bela, segurou, encarou a marcação do Jarnes, passagem de bola, fica com o Alan Barreto, fez o giro, pisa na bola, ali o Gabriel por baixo fez o corte e essa posse de bola é para o América. Jogadores reclamando com a Milena, que é a segunda auxiliar, mas o último toque foi do friburguês, Léo Rocha, toque errado, aí a bola acabou explodindo ali, o domínio não conseguiu ser bom para o Bela, que a bola muito forte, saiu pela linha lateral, por aqui 45,5. E olha, você pediu a presença dela aqui na nossa live, ela apareceu, Júlia Mariano, e ela comenta, a partida mais emocionante do América na Série B desse ano, sem dúvida, é uma partida que exigiu um pouquinho aqui dos batimentos cardíacos do amigo, né? E a Júlia que ficou de convidar toda a equipe da TV Live Esporte para acompanhar um show dela. Estamos aí aguardando, né? Vamos aguardar o convite. Aí subiu de cabeça o Peçanha. Bola vai sobrar nos pés do Rafael Azevedo. Despachou para o campo de ataque. Aí o Alan Barreto fez o corta-luz. Bola ficando nos pés do Bruno. Léo Rocha dominou, trazendo para o lado direito, ainda no campo de defesa. Encara a marcação. Tentou o toque para o Alan Barreto. Já está cansado o Alan Barreto. Correu barbaridade nesse segundo tempo.
Vem pra cima o friburguense. Rolou a bola, Belarmino por baixo. Na moral fazendo o corte. Bola sobrando com ele, na tranquilidade, tocou no meio. Alan Nascimento conduz, rolou pro Elber. Linda a jogada do Elber, pelo lado esquerdo, pra cima do Ian. Botou na correria, vem pra cima o América. Pode pintar o quarto aqui pelo lado esquerdo. Vai encarar novamente a marcação, limpou. Colocou entre as pernas, vai pintar o golaço. Olha o chute, Felipe! Luiz Felipe defendendo uma jogada sensacional do Elber. Colocou entre as pernas, amigão. Olha isso, que é isso? O Bruno chocou um ovinho ali, né? Linda jogada, o corte do Roberto Júnior. Mamute, eu já tava com a placa em mãos pra escrever o nome do Elber e deixar aqui no Eduardo Guilherme. Pelo amor de Deus, que golaço ia fazendo o Elber, uma arrancada alucinante. Ele dá um ovinho, deixou sem pai, sem mãe, sem tia, o Ian, e quase marcou um golaço. Meu amigo, que jogada do Elber. E teremos mais 4 minutos no nosso cronômetro. Pra você que tá em casa, a gente não parou o cronômetro no momento do tempo técnico, então deve estar chegando nos 45 agora. Então no nosso cronômetro aqui iremos até 51, mas na verdade no cronômetro do árbitro irá até os 49, porque no momento da parada técnica eles travam o cronômetro. Aí a bola com o goleiro Luiz Felipe, despachando para o campo de ataque. Sobe de cabeça o Peçanha, bota para a linha lateral. Aparece ali para a cobrança o Ziquinha. Remesso cobrado pelo Ziquinha. Léo Rocha chutou em cima do Ziquinha. Posse de bola fica pro América. Experiência do Léo Rocha. Mostrou esse lateral no momento importante ali pro América. Agora sim é momento de tirar o pé do acelerador. Ficar com tranquilidade esses minutos finais, ter muita atenção também, porque como diz o ditado do futebol, o jogo só acaba quando termina, e é verdade, tem que ter atenção máxima até o apito final, mas o América está com essa vitória muito bem encaminhada. O América que vai conquistando a sua 4ª vitória consecutiva, fato que não acontecia há 3 anos. Vai quebrando esse tabu aqui também. O Lutiuniz vai conquistando a sua 6ª vitória em 7 jogos. São 7 jogos, 7 vitórias e um empate. Um aproveitamento de mais de 90% agora do Lutiuniz. É verdade. E os números acertaram em relação a isso, nos enganaram, mas ainda tem tempo do Léo Rocha fazer gol. Mas não fez gol, deu assistência, deu bola na trave. Mais uma grande atuação do nosso camisa 10. Mas os números falaram corretamente quando o América, antes dessa partida, dos 15 gols, marcou 11 na etapa final. Ou seja, marca mais 3 aqui, chega a 14 na etapa final de 18 marcados. Aí roubada de bola do friburguense. E isso evidencia, Mamute, um detalhe muito importante, e parabenizar toda a fisiologia do América, todo o departamento que cuida da parte física dos atletas, porque é um time que foi atenuante os 90 minutos. No segundo tempo precisava buscar um resultado de 2-0 e não faltou vontade, correria o tempo inteiro. Os jogadores literalmente correram atrás do resultado e o buscaram. Olha a bola sobrando do lado direito. Vem com a bola o Jefinho, foi cruzar, escorregou. Posse de bola fica com o América, mandando para o Léo Rocha. Tem que segurar a bola aí o Léo Rocha. Pisa na bola, chega ali o Ian, chutou para frente. O Robinho vai mandar para o campo de ataque. Daniel fez a proteção em cima dele, o Bruno. Na correria o Bruno para cobrar rápido o lateral. Aí jogando essa bola para o Rafael. Levantou do lado esquerdo, Gabriel. Toque do Gabriel para o Gleison. Toledo está pelo meio, retornou a bola para o Gabriel. Segurou a bola na defesa. Pensa para onde vai jogar essa bola. Se fecha todo o América. Levantamento de bola na área. Vai deixar sair o Felipe, não. Dominou, vai segurar a bola ali na linha de fundo. E agora sim, pega a bola o Felipe. Segurou o goleiro do América. Por aqui, 3 para o América, 2 para o friburguense. Vamos chegando aí no minuto final desse jogo. O América vai conquistando 3 pontos importantíssimos fora de casa. Um jogão de bola que você acompanha pela América Web TV. É claro, com patrocínio de Cartórios de Protesto BR. Uma grande parceria dos Cartórios de Protesto com o América, trazendo, levando os americanos a assistirem os jogos do América de todo mundo. Tem gente da Itália, Estados Unidos, Israel, Portugal, Canadá, o pessoal participando em Toronto. É, do Canadá também, muita gente ligada nos jogos. Tá pensando o quê? É a audiência totalmente qualificada, essa nação que é uma das mais apaixonadas, a mais apaixonada do futebol brasileiro, sem dúvida, é a nação rubra, a torcida do América. Aí com a bola, o friburguense. Pode acabar já, hein, juizão? Já poderia ter acabado há muito tempo.
Olha o chute, a bola explodiu, sobrou com o Jefinho, abriu com o Gabriel. Gabriel segurou, Belarmino vem na marcação, encarou, fez o corte. Essa bola sobrou no meio, final de jogo! Vitória do América de virada, uma vitória sensacional, maravilhosa. Meu amigo, que jogo sensacional, o América perdendo por 2 a 0, buscou o empate, conseguiu virar, e aí dá alegria ao torcedor americano que vem acompanhando, que vem comprando essa briga junto com o América no acesso pela Série A. O lugar do América é na Série A, o heptacampeão Carioca América, que busca novamente seu lugar na elite do futebol carioca. Rian, jogo fantástico, hein? Jogo sensacional, como falaram aqui muitas pessoas, o jogo mais emocionante do América nessa segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Uma vitória com a cara do América, uma vitória com a cara de um time que quer ser campeão, um time que quer buscar o resultado, que quer botar o América no lugar que é de direito. E é um América forte, revigorado, um time forte que vem para conquistar o resultado, que tem força de vontade, os atletas com muita disposição dentro do campo. Mais uma vez, o Lúcio Niso muito bem nas substituições, colocou o time para frente na hora certa, não ficou titubeando na hora de alterar o time. Colocou já no primeiro tempo, fez a sua primeira alteração. E alterações que surtiram efeito. Robinho veio pro lado esquerdo. É um homem aí no detalhe, ó. Tá aí o homem. Mais de 90% de aproveitamento à frente do América. Realmente é um novo América. E esse segundo turno é difícil você não se empolgar com o que vem fazendo o América nesse início de Taça Corcovado. Um time muito guerreiro, como grita aqui os torcedores nesse momento no Eduardo Guini. É um time de guerreiros, um time que é muito forte. E agora vai buscar esse acesso, que é o lugar que onde o América não, nunca deveria ter saído, que é a primeira divisão do futebol carioca. Você falou em números, aproveitamento do Lúcio Niso agora com essa vitória, 90,47% de aproveitamento. Meu amigo, nem o Corinthians, líder da Série A do Campeonato Brasileiro, tem um aproveitamento como o Lúcio Niso no comando do América. Esse é o América que o torcedor quer ver, o América que se superou no segundo tempo, que vem em busca do resultado. E eu falava aqui, o América tem que buscar o gol antes dos 20 minutos. Infelizmente o gol aconteceu, o América veio para cima. Mudanças providenciais do Lúcio Niso. Mostra a qualidade do treinador, que podemos aí com certeza dar o mérito dessa vitória em primeiro lugar para o Lúcio Niso. Está aí no detalhe. Lúcio Niso foi, colocou a equipe do jeito que deveria estar no segundo tempo. Foi uma equipe que jogou para frente, mesmo jogando na casa do adversário, não se acanhou, foi para cima, se arriscou bem, os jogadores cumpriram bem o que ele pediu taticamente, o resultado foi esse. O América virou uma vitória que eu posso dizer uma das mais emocionantes que eu já narrei na minha vida. Compartilho dessa emoção. Até agora é difícil você diminuir, né, a adrenalina, porque foi um jogo sensacional. Vocês que nos acompanharam aí, muito obrigado pelo carinho. A galera também participando até agora, comemorando essa grande vitória do América. E eu tenho certeza que esse é um dos episódios mais bonitos nessa história do acesso para o ano que vem na primeira divisão do Campeonato Carioca. É isso. Para você que está acompanhando aqui a nossa transmissão, a gente agradece aos cartórios de protesto BR, que é o grande paizão das transmissões, quem fortalece as transmissões do América. Acesse o site protestodetitulos.org.br. E para você que ainda não é sócio-torcedor do América, quer acompanhar o jogo do América contra o São Gonçalo quarta-feira no Julite Coutinho, se torne sócio-torcedor do América. Entre no site americanaveia.com.br com o plano América 1922. Você tem passe livre em todos os jogos do América como mandante dos jogos. Vou me despedindo por aqui, antes agradecendo os excelentes comentários do Rian. Rian, grande prazer estar aqui com você, cara, um grande prazer te conhecer. Você é, como diz um amigo meu, é fera demais. E só tenho a agradecer, cara. Para mim foi um trabalho de muita qualidade aqui com você. Tá de parabéns e que em outras oportunidades a gente possa juntos aqui trazer mais vitórias do América para a galera que está acompanhando de casa. Com toda certeza, eu que agradeço, Mamute. Muito bom estar na sua companhia, de todos aqui da equipe, inclusive da Live Sport, que fazem um trabalho sensacional realmente, sempre dedicados em levar o melhor para você que está em casa. E a gente pede aqui, encarecidamente, que você possa comprar essa ideia, continue participando, se associe nos planos do América na Veia. Tem de 16, tem de 13 reais, de 22. Faça parte dessa história e que a gente possa continuar levando para você a melhor transmissão. O time do América é um time grande demais,
demais, é um gigante do futebol brasileiro e merece tudo isso que está acontecendo, essa retomada que vem se iniciando. Então isso faz parte dessa equipe maravilhosa, tanto o Mamute como todos os profissionais que aqui estão sempre empenhados em levar o melhor. Eu que agradeço mais uma vez a presença e na próxima a gente está junto com certeza e eu espero que seja em breve. É isso. Para você que está acompanhando a nossa transmissão, obrigado aí a todos que estiveram conosco acompanhando pela live no Facebook, galera também do YouTube. Na quarta-feira, Luana Trindade estará conosco no Julite Coutinho para o jogo entre América e São Gonçalo, terceira rodada dessa Taça Corcovado, o segundo turno do Campeonato Carioca. Valeu, Rian! Falou, um abraço e até a próxima quarta-feira tem mais Mecão. É isso, para você que fica ligado aí, um grande abraço e fiquem todos com Deus. Excelente final de semana para todos. TV Live Esporte, o maior conteúdo esportivo da Web TV, você encontra aqui.